umas 4, 5 vezes. Então tá bom. Acho que eu jogo no Corinthians. Ah? Olha, vai ter agora há pouco. Ô Geraldo, bom dia, amigão. Bom dia. Viemos tirar o senhor da cama, né? Ah, não, não, vou estar levantando mesmo. Falei, ah, tudo bem? E aí? Bom dia, prazer. Esse aqui é o Chico Abelha. Chico Abelha, mas um amigo que a gente não conhecendo. É. Viemos. Daí eu falei, você viu o jogo do Corinthians? O André avisou que você vinha hoje? Não, você não falou pra onde é que vinha? Falou. O André Lerdo falou nada, né? Ui, que ordinário, Chico. É, fica, entra aqui, não fica levantado. É. Não, concedi. É casinha de pobre. Ah, mas é a casinha que mais gosta, Geraldo, você sabe disso, né? Mas o senhor Geraldo, você sabe por que nós viemos aqui? Justamente porque essa casa é de pau a pique. Então, aí, casinha de pau a pique, é. Casinha. Ah, eu fico morando aqui, né? E falaram que o senhor não quis morar na cidade, não, nunca quis. Não. É essa história que eu gosto. Casinha de pau a pique, pode dar vontade. Olha só. Casinha simplinha. Mas não é a casa que o senhor nasceu, isso aqui? Não, eu nasci praticamente numa casa pra lá. Eu vim aqui faz 40, meu filho veio com 4 anos aqui. Mas então você já veio já com filho pra cá. Mais velha, tá com 51. Quem que construiu essa casa? Essa casa aqui é a turma do meu tio Juca Fosta. Então o senhor veio morar... Veio morar, morava num sítio pra lá. É, casou... Casei, eu tenho um casal de filho, meu filho mora em cima aqui. Daí eu vim pra cá, meu filho tava com 4 anos, faz 40, ele tá com 45, ah, 55, dá com 51? É, então faz 46 anos. 46 anos, é. Por aí. Aí, mas fica e já casa. Tava pronta essa casa? Tava pronta a casa aqui, faz tempo que tava só, que foi dado assim um retoquinho, assim, eu mesmo dei um retoquinho nela por cima. Ah, você trocou o madeiramento. Madeiramento, era aí, é. Só pique aí. É. Tudo, daí deu um retoquinho nela. É. Mas é de barro. Essa coluna aqui é de tijolo, ó, que engraçado, né? É, a coluna foi feita de tijolo. Foi de tijolo, foi. Que engraçado. Foi feita a coluna e feito de barro. Nunca vi misturar assim. Não, né? Não, desse então, jeito. Então, é barro. A minha falecida esposa, faz 6 anos, ela é caprichosa, nossa, ela passava um barrinho, um calzinho, tudo, meio sozinho, coisa. Mas esse branco que tá aí é de cal? É cal. Não é tabatinga, não, faz né? Uns 8 anos, faz mais. Que passou esse cal? Passou esse cal. Nossa, tá bom ainda, né? Porque a minha esposa faz 6 anos que ela faleceu. E foi ela que passou? Foi ela que passou. Olha só. Aí, as fotos antigas. Essa aqui é minha esposa. Isso aí é ela. É. Ah, esse aqui é o filho. Uhum. É o André? É o André. Ah. O senhor conhece o André? Não, mas não. Eu vi no vídeo. Ah, no vídeo, é. Né? Aqui, caso eu. Quem que é? Aqui é meu sogro, minha sogra. Ah, seu sogro com a sogra. Minha. Ah. Isso. Eu, e é o senhor com a sua esposa. Isso, é. Não, ali, casal de dois. E aqui, né? Esses aqui dois? É casal meu de filho. Ah, que bonito essa foto, né? Filho. Esse é um casal. Eu tenho um casal de filho, dois netos com filho, homem. Mas aí é bom, pode ficar à vontade aqui, eu tô achando. Ô, seu Geraldo, o senhor quiser tomar café, nós já tomamos café. Ah, é, mas eu arrumo um cafezinho pra nós. Não, mas eu não sei, eu acho que nós já tomamos já, nós já tá de boa. Nós já tá de boa. A Agostinha, acho que ela tomou um café com farinha agora há pouco. É, aqui tem banheiro, fica à vontade. Tá bom, tá joia. É negócio, é bagunça. O senhor mora sozinho aqui, então? Eu moro bem sozinho aqui, E quem que faz a comida pro senhor? Ah, eu mesmo se viro aqui. É? Eu se viro. Bom. Tem uma mulher na chácara, lá marvada, ela deu um tempo. Eu ficava 3 dias. Augustinha, chega pra cá. Augustinha, chega pra cá. Vem pra cá que ele tá chamando você aqui, ele tá querendo... Fazer um cafezinho pra nós aqui. Arrumar um cafezinho pra nós, Augustinha. O senhor mora em Taubaté? Eu não, eu moro no mundo. No mundo? É, eu tenho uma casa alugada em São Francisco Xavier, mas agora eu tô rodando aí, não paro mais. Eu achei que você não viu o Geraldo pra cozinhar ainda. É? Ele é bom depois cozinha? Depois ele vai fazer um almoço pra nós aí. Ai, ai, ai. Vou tomar um café pra vocês aqui. Faz tudo. É? Faz, tu já comeu a comida dele? Nossa, quantas vezes não, Geraldo? Já vim aqui, né? É. E cadê o fogão de lenha, seu Geraldo? Tá ali pra fora, lenha. Eu tenho que dar um retoque pro fogão de lenha. Eu furou tempo pra dar um retoque. Tá faltando tempo. Eu faço o bolo do meu jeito aqui. Ah, você é o que faz o bolo? Opa, faço tudo aqui. Eu faço doce, tem doce. Doce. Quantos anos o senhor tem, seu Geraldo? Eu tô com 76. 76? É. Nossa, mas não parece, né? Sou de 47, 14 de abril de 47. Nossa, o senhor não parenta a idade, 46. Não. É, senta aí, fica à vontade. Mas o 46.
De 47, 14 de abril. Uhum. Senta aí, pega a cabeça, senta aí. Fica não, eu não vou sentar, não. Ah, não vai sentar? Tem que ficar. Essa tinta aí também que passou na parede, foi sua esposa que fez? Não? É tudo, olha, faz mais de 8 anos, porque ela que morreu. Não mexe. Ela morreu com. É, faz 6 anos que ela morreu. É. Ela morreu em 2018. Tá do jeito 2016, que ela deixou, então. 2016 ela morreu. Ela era caprichosa, então. Caprichosa. Caprichosa. Eu já vi que o senhor fica aqui na companhia do rádio e do pendrive, né? É. Quando tá sozinho, liga o rádio. Liga o rádio. É. Que é o pendrive, põe o pendrivezinho ali. E esse rádio pega? O que, é? AM, FM, não? Pega. Pega. Olha esse rádio aqui. É. É chique, pô. Não, mas só pra... Ah, não, mas não pode botar música não, porque senão depois... Não, só pegar aqui, pô, não pode botar música, não vai ficar com problema. Só pra dizer que pega, né? Rádio. É, ele pega mesmo, né? Rádio. Pendrive. Pega direitinho. Eu também, quando eu morava sozinho, eu ligava o rádio. Então, Quando o senhor veio morar aqui, não tinha energia elétrica? Aqui não tinha. Não tinha? Não tinha. 40 e tantos anos atrás? Não tinha. Praticamente até o... Aí, lá embaixo, subiu o Morro Lajota, ali, senhor? Subiu o Morro Lajota. Subimos. No pé do morro, aquela fazenda lá. Ah, tinha um gerador. Tinha gerador de água. Ah, é. Então, nós andava dormindo aqui. Eu, família minha, criançada era pequena. E assistia televisão lá embaixo. Ah. Depois, o homem aqui, um vizinho meu em cima aqui... Ele pôs a bateria. É. Daí ficou mais fácil. Mas não sei se às vezes tava vendo um negocinho lá bonitinho da televisão. Que acabava a bateria. Nossa. Acabava a bateria. Mas ficava. E até carregar, às vezes, uma novela, qualquer coisa, um repórter, qualquer coisa assim. Até carregar, mas tinha que. Aí terminava o programa ali, né? É, não deu tempo. Não dava tempo. Carregava no caminhão? O que que era? No carro? No gerador, na bateria, no... Tem um gerador, né? Tinha um gerador. É, o movido na água. Máquina, coisa, não era água. Era, ah, não era água? Maquinário mesmo que ele carregava. Ah, entendi. Assim. Devia ser óleo diesel, deve ser. Isso, motor a diesel. É. Daí ele carregava. Daí... Aí acabava o programa. O que vocês gostavam de ver na televisão? O que que era? A novelinha, né? A novelinha. Passava no rádio, depois passava, né? Jornalzinho. Novela da Globo e da Tupi não tinha mais, eu acho, né? Não tinha. Acho que é só a Globo. A minha esposa usava o rádio, radinho. As novelinhas no rádio. Eu gostava. Antigamente ninguém tinha. Né? Os primeiros carros que apareceu aqui. Carro? É, quer ver? Foi o Liquinho. Eu andei nesse carro. Era. Há quantos anos, pai? Deve fazer uns. Nossa, mas é os primeiros que apareceu. Era uma novela. Ah. Esses carrinhos de novela, vocês sabem que passa. Sei, né? Que tem que girar pra pegar o motor. Isso, é. Eu andei nesse primeiro carrinho, depois o fazendeiro ali embaixo comprou uma picape. Depois foi aparecendo, depois o fazendeiro foi aparecendo, apareceu o Sérgio Mineiro, morava pra lá também, comprou um carrinho, foi aparecendo os carrinhos pra cá. Ah. O primeiro que apareceu foi esse carrinho, tá liquinho, ali no dia de hoje. Esse carrinho de roda, de raia de bicicleta, né? Sei. De moto, né? Daí foi parecendo os carros, parecendo. E o que os povos faziam? Que era mais gado de leite ou plantava também? Mais gado de leite. Mais gado de leite. Eram os mineiros que vieram para cá? Os mineiros, E foi parecendo os mineiros, né? Foi parecendo. João Rangel também? O João Rangel? João Rangel, João Rangel. Foi parecendo os mineiros. Foi parecendo, misturando com nós aqui. Foi misturando. Tudo gente boa. Mas vocês já estavam aqui antes, então? Já estavam num sítio lá na... Que era do Tarde João Mineiro, Uhum. Num sítio lá. Porque faz muitos anos que ele veio de Minas. Nossa, João Mineiro, quando ele veio, foi nascido pra lá, era pequenininho. Nascido no sítio pra lá. Nem sei se esse sítio que ele comprou lá, de quem que era. É coisa de 70 anos, 80 anos atrás. Ele veio, comprou o sítio lá. E nós já estávamos naquela fazenda, fiquemos na fazenda dele. Daí... Fiquemos lá, fomos criados lá, meu pai, minha família, meu pai me mexeu um brejo pra fazer lavoura. Brejo? Brejo pra plantar cebola. Ah, ele secava o brejo pra plantar cebola. Antigamente, o meu pai, meu sogro, os amigos dele, fazia muita planta de milho, derrubava mato, plantava, queimava, plantava. Eu mesmo trabalhei, agora eu tô novo. Eu cheguei a limpar milho por baixo de madeira, assim, por baixo de pau. Ah, é? É, derrubava mato.
E queimava e plantava. Plantava já direto. Isso, mas nem destocava nada? Não, não. Só sei, sabe esse joá amarelo? Sei, sei. A turma até come esse joá. Sei aquele joá. A turma come? É um joazinho amarelo, aqui, amarelinho. Ah, eu sei, um pequenininho. Isso, eu sei que dá espinhudo, isso, assim, dentro de um lugarzinho espinhudo. A criançada come esses joá. É gostoso aquilo lá. E nós andávamos limpando milho, eu lembro. Era garoto de 2 anos aí na roça. Plantar cebola, meu pai. 2 anos? Não, peraí, o que o senhor fazia com 2 anos? Plantar cebola. Samear mudinha de cebola. A samear muda. Não era com semente, era muda. O senhor não viu? O senhor não lavou cebola? O senhor não... Quer ver, pai? O meu filho está plantando uma cebola. É. A cebola, o senhor pega, compra semente. Faz as mudinhas. Faz a leira. Sameia mudinho. 60 dias, tira dali, planta na terra. Sim. A leira canchada, isso assim mais ou menos. Pega mudinho. Meu pai foi criado essa lavoura. Então, 2 aninhos. Aí eu pegava a raiz, vinha de pôr a raizinha pra baixo, ela entra de novo. Botava pra baixo. Botava a raizinha pra cima. E... Mas era criança, né? Meu pai dava aquela lição pra gente e tal. Ajeitando. E 2 anos aí na roça. Serve de cebola, serve de criançada. Sei. É, porque é fácil fazer. E a família fazer. Tudo na roça? Aham. Uh-huh. Eu tinha que ir também. Então, vai lá, vê lá se a água tá fervendo já. Ele tá esquentando uma água, Agostinho. Esquentando. Ferveu ainda não, né? Não, o café tá. O fio hoje, certo? Fio antes, fio hoje. Fio antes, cedo. Você toma café de um dia pra outro ou não? Eu tomo. Toma. É o fio antes. Tranquilo, né? Não, mas o seu Geraldo. Coca zero também, Coca zero. Que Coca zero? Como assim? É Coca zero. Ah, Coca zero, você entendi. Coca zero. Não, é Coca zero. Eu entendi errado. Coca zero. Entendi. Coca zero, eu não uso pó assim. Comprado, eu gosto de pó torrado, né? É. Escuta, o senhor não produz gás aqui, é melhor desligar, né? Ah, é. É bom, né? Vou desligar o gás, senão... Tá quente. É. Eu não uso leite, eu não tomo leite. O senhor não pode tomar leite. Ah, e a gente ia trazer um negócio para os senhores... Mas aí ela falou que você não toma leite, é. Não, o Chico queria comprar ontem lá em Catuçaba pra você, né, Chico? Umas coisas lá numa loja. Umas broinhas, umas coisas. E ainda vão levar pro Geraldo. Eu falei assim, ó, é difícil levar as coisas pro Geraldo, porque o Geraldo não come nada que tenha leite. Senta aí, olha. Então tá bom. Não, mas o senhor vai tomar café, né? Tem torrada. O meu café é farinha, eu gosto de farinha. Mas então tome, é que nós acabamos de tomar. Eu vou comer um bolo pro Geraldo. Tem torrada também aqui. Não tem leite no bolo. Não, não, não. Agostinho gosta de bolo, né? Ele é interessante o que ele faz. É. Não, eu faço um. Vai. O senhor aprendeu a cozinhar sem leite. Sem leite. Mas quando... Eu não como, seu Chico, eu não como nada de vaca. Desde criança? Desde criança. Eu acho que desde que separei da minha mãe como amava, o que eu a lembro, eu não mais nada, nem a carne. Nem não a carne? Não adianta tentar que não vai. Ah, nem a carne. Eu não como... Queijo, leite, requeijão, é nada que leva leite. Eu vou em festa, casamento, as coisas assim, Neve, eu não como nada. Nem o bolo da noiva não pode comer. Nada. Você sabe no casamento meu o que eu fiz pra comer? É. E a turma gostaram. É. Nossa, mãe do céu. Ah, o senhor que fez a comida? Eu mesmo fiz. É. Fiz 2 bolos de milho. Nossa, mãe do céu, tu veio largar do bolo do casamento e foi pro bolo de milho meu. Mas era bastante, né? Fiz 2 bolos de milho. Casamento meu, uai. Coisa de... Essa minha esposa ia ser viva, estava nos 50 e... Quer ver? Faz 50, mais 50 anos. E esse bolo de milho era com milho verde? Milho verde. Com milho verde. A cara da Agostinha lá. Meu irmão. Já fez 2 vezes para nós, né, Geraldo? A última vez eu vim aqui para ele fazer para levar pro meu neto adora o bolo de milho. Ah, encomendada. O dia que eu tiver milho, eu vou dar um toque para ele, fazer um bolo para ele, ver se ele vai assar. Ele vai gostar. Toma, velha, toma. Eu vou tomar um gole de café também. Toma lá o cego, Agostinho. Eu sou o Valdir do Verginho. Essa casa... Eu sou caipira, café na caneca. Café na caneca. Essa casa geral aqui é uma festa, eu vi quanto de gente. Pra nós ele botou esses aqui de vidro, né? É. Não precisa nada disso não, Geraldo. Não, você, não. Tem bastante aqui. Tem bastante? Tem bastante, velho. Mas é, bom, mais ou menos, vem daí. E daí eu quero saber de onde que veio sua família, porque pelo jeito não era de Minas, né? Praticamente, a minha família, meu pai... Tá quente, né? Tá bom. E o café meu é fraco também. O meu pai foi criado aqui no bairro dos Lobos. Então, mas onde que veio o pai dele, a avó dele, de onde que era? O pai dele foi tudo criado aqui nesse bairro aqui. A memória que o senhor tem que eles contavam é tudo daqui mesmo. Aqui mesmo. Mas então será que era escravo liberto?
Ou não sei. Nunca se falaram para o senhor. Nunca falaram. A minha mãe, o meu avô, o pai da minha mãe, mexia com um negócio de pinga, lambique, fazia rapadura, esses negócios. Mas aí, o seu pai e sua mãe, os dois eram brancos ou os dois já eram mais escuros? A minha mãe é bem escura. A sua mãe? Meu pai é bem branco. Bem branco, é, tá. Meu pai é branco do azul e a mãe é bem escura. Uhum. O meu avô, o meu avô, que é a mãe do meu, o pai da minha mãe, e a mãe da minha mãe era moreno. É do lado da mãe, é, então. É, do lado da mãe. E meu pai, até um casal de filho, a menina bem moreninha, né? E o André bem branco, né? Puxou, um puxou o Will. O André tem olho claro, não tem? Tem. Quando lembro, tem um tratinho dele, tem quando, nossa, quando ele era novinho, ele era com cabelinho amarelinho, azul, bem branquinho mesmo, André. Agora a menina, a foto ainda apareceu da foto, né? Seu Geraldo, então, o senhor fica melhor de pé ou sentada? Ah, eu melhor de pé, porque eu tô bolando a perna. Ah, eu tô percebendo mesmo, tem gente que prefere ficar de pé, cirurgia, né? Eu tô fazendo cirurgia, tem uma imagem minha cirurgia. Pô, vou contar a história minha pra você, da cirurgia. Vai sair agora, Geraldo? Não sai, tá quieto. Tá quieto, né? Não sei, pô. Toma, seu Chico, um cafezinho. Toma. Não, mas eu não posso tomar café, já tomei. Eu sou magro, não é de ruim, é porque tem, não cabe mesmo. Tem um refrigerante mesmo. Aí também. Não? Aí que eu não quero. Gata, é o gato, né? Mas não, refrigerante, eu não tomo, não. É porque eu falei da Coca Zero. Você cervejinha. Achou... Não, eu não bebo nada. Não, mas isso é o que eu contendo, a pessoa falar que não bebe nada, eu também não bebo nada, casado. Não dá, mas você já bebeu. Ah, eu bebi, seu Chico... Pouco tempo. Depois de muitos anos atrás, eu peguei um porra uma vez, eu tinha 22 anos, eu casei com 23. É. Peguei um porra em São Luís, era sorteio. Eu vi que eu ia cair na rua. Gin Fogo Paulista, companheirada. Peguei, vim embora, ali na Ponte Chapéu, ali no Artinho, ali era de chão. Tinha uma aguinha ali, né? Entrar no São Luís ali, essa de chão, tinha um morro terraporra. Peguei, falei, uai, meu, não vou dar esse vexame de cair aqui na cidade aqui. Peguei, né? Deixei a companheirada, fui embora. Não tinha cavalo, tudo a pé, fui. Eu morava lá na, como falei pro seu, lá na fazendinha. Tomei um gole de água na terraporra lá, deitei, dormi, sou nada. Cheguei em casa de madrugada, meu pai falou, o que aconteceu, vi? Ah, pai, a festa tava boa pra mim. Falei, se Deus quiser, de hoje em diante, não põe mais nada na minha boca. Decisão sua. Legal, e parabéns. Não pus. 21 anos, 22 anos eu tinha. Parabéns. Não pus. Saí em jogo de bola, tô bom, não tomar uma bolinha. Joguei muita bola, né? Vamos tomar um bolinha. Ah, fazia alguma coisa que bebia. E fumar, Geraldo? Fumava também. É? Larguei de tudo. Largou tudo, mais ou menos, junto? De tudo. Fumar até eu larguei, porque deu um problema de rindo meu. Eu tinha 18 anos. Eu já falei que ia fumar. Depois eu continuei bebendo um golinho de vez em quando, né? Daí me sarei. Daí como embriaguei nesse dado lá que falei pra você, né? Daí parei. Parei de tudo. Ô, seu Geraldo, o que você vai fazer hoje? Trabalho? Hoje tá livre. Hoje tô livre, eu não trabalho. Ah, não, mas ela falou que o senhor ajuda o seu filho? Não trabalha. Ah, não? Não trabalha. Ah. Agora você não tá ajudando mais ele? Porque esses dias que você foi lá, trabalhou, não sei não, quanto mas dia, é que eu milho. Fui. Não, mas agora não tem safra pra fazer, né? Quebrar milho, trazer, fazer bem. Você ajuda, né? Eu faço. Ah, só ajuda quando precisa de mão de obra. Quebrar o milho, que eu faço de pé, né? É. Eu sabe um canteiro de cebola pra ele lá, muda, já tá desse tamanho assim. O Geraldo, ele tá plantando cebola hoje lá? Ah, tá no canteiro, que nem falei pra você, tá no canteiro daqui mais ou menos 30 dias, daí vai pôr na terra. Ah, tá fazendo o canteiro? É. Fazer o serviço que o senhor fazia. Quando... Chamar eu pra quando eu posso plantar. Então. Mas quando for plantar, eu falo pra você. Falo mesmo. Falo pra você. Vou ver. É, eu falo. Ele disse que tem bastante gente que vai plantar com ele. É, então, porque isso serviu de bastante gente. Que é o que o senhor ajudava quando tinha 2 anos. Isso, porque... Nossa, mãe do céu, é um serviço que dá muito serviço para o cebola. Japonês não planta cebola. Japonês não planta... Porque eu negociei muito no mercado, tava até lá. Falava japonês, caminhão. Ô, japonês, eu não planto cebola, eu não compro cebola, porque cebola é, planta um pé, dá um pé só mesmo. Japonês. Igual dá produto, né? Bastante. Quantidade, né? Japonês não planta cebola. Ô, seu Geraldo, toma seu café aí que eu já vou começar a perguntar da sua vida, da sua casa, quando que o senhor nasceu. Das histórias da escola. É. Eu tô vendo que tem um ralo ali, é pra fazer o bolo, é isso? Fazer pamonha. É pra fazer a pamonha milho, e fazer o bolo. Pamonha, bolo de milho. O ralo é dos antigos. Uhum. Tem gente que já usa umas coisas mais modernas, né? Uhum. Ah, tem ralo prático, imagina. Foi lá, bem melhor. Geraldo, você sabe o que eu percebi? Que quando você fez o bolo de milho no ralo, ficou mais gostoso do que aquele no liquidificador.
Ah, as coisas do liquidificador, né? Não tem que chegar, não. Até a pamonha. Não fica, fica tão bom. Não fica. No ralo fica bem melhor. Não fica. Quando é só fazer pamonha aqui, não vamos ralar. Não fica. É, não fica não. O liquidificador rende, mas ele não fica... Não fica gostoso não, igual, né? Fica mais assim, mais batido. Mais líquido, mais, né? Mas tem que ter os pedacinhos, né? O gosto do milho. Parece que sai um pouco o gosto do milho, né? Ah, eu também não sou chegado também não. Seu café da manhã é esse aí de antigamente, então, né? Antigamente. É, farinha. Mesma coisa, farinha. Café com farinha. Café com farinha. O leite não tem, o senhor não pode tomar, né? Eu às vezes compro caixa, mas jogo fora pro cachorro, pra visita, né? Pra visita também. O senhor mesmo não. É, eu mesmo não. Nada de vaca. Ô, seu Geraldo, como que é o seu nome e a data do nascimento? Geraldo Galvão dos Santos, 14 de abril de 47. 14 de abril. De 47. Então, o senhor falou que nasceu para o outro lado, perto da fazendinha, né? Nasci no bairro do Bom, ali é bairro, aqui, ali é bairro da fazendinha, aqui é Bom Retiro. Tá certo. Depois na frente para Santa Cruz. E a casa que o senhor cresceu quando era criança, que jeito que era a casa dos pais? Casa de barro também. Era de barro? Coberta de telha também? Era de sapé, depois foi coberta de telha. Praticamente a casa do meu pai, eu fui criado mesmo. É casa sapé. Casa sapé, o senhor lembra? Lembro, casa sapé, morava lá na fazendinha. Não. Então, a casa de sapé, ela não é mais gostosa dentro, no frio? É. Ai, aquece e no verão... Usava esteira, tarimbo de pau. Tarimbo de pau, é isso que eu ia perguntar. Esteira, coisa, né? Não tinha banheiro? Não, tinha banheiro. Lá fora? É, fora. Tinha que ir lá fora. Meio do mato. Meio do mato. A água tinha que trazer de fora. A água de mina vinha na casa, né? Ah, chegava na. Chegava. Mas vocês chegavam para pular de fora ou pular de dentro? Pular de fora, não tinha dentro de casa. Não tinha bica assim. O senhor falou que a cama era tarimba? Tarimba de pau. Tarimba de pau. E com uma esteira de taboa? E cobertor, o que tinha? Cobertor, põe na esteira, né? Tinha a cobertinha só, mas quando com frio mesmo, não tinha as condições de comprar coberta. Pegava esteira por cima pra criançada. Botava esteira? É, por no cima. No frio? No frio. Mas aqui faz frio pra burro. Então, pois é, mas põe uma cobertinha, né? E esteira, esteira por cima. Forrava. A cama, a tarde de pau com esteira. E como fazia muito frio antigamente, eu não tenho vergonha de contar. Meu pai criou sete filhos. Tem seis, entrei na linha da Lateia. Eu não gosto de cidade, eu tô aqui. Por que você não foi pra cidade? Não gosto. Mas tentou ir alguma vez, não? Não, nem pra passear, quando eu era criança pequena, meu pai e minha mãe era vivo. Mas se eu ia só pra vender a produção? Só pra vender a produção. Quando eu ia pra passear na casa da minha família, minha lá, aí eu ia com a criançada num dia, criança pequenininha, eu não, por exemplo, na sexta, voltava no domingo, aí eu voltava na sexta mesmo embora. Você não aguentava ficar lá? Não aguentava. Eu não dei vergonha de contar, né? Porque primeiro sapato que eu pus no pé, tinha 12 anos. 12 anos? 12 anos. E a roupa, quem fazia? Minha mãe fazia roupa de saco, antigamente saco de açúcar, 60 quilos. Isso é novo, você era novo, não lembra. Vinha saco de açúcar, saco de pano, 60 quilos. Eu também lembro desse saco. Meu pai comprava. E a minha mãe fazia camisa, cueca, cansado, shortinho cansado. Porque o saco de açúcar era bem forte. É, essas roupinhas baratinhas quando comprou. Isso, não tinha isso. Meu pai mexia com lavoura. O armazém aguentava 6 meses, 7 meses. Aguentando. Meu pai colhia lavoura, não dava pra pagar armazém às vezes. Às vezes não dava pra pagar. Às vezes não dava pra pagar armazém. Não. Porque antes você escolher, ele ia comprando fiado? É, comprando fiado, mas aguenta 6, 7 meses. Aguenta? Tá pagando. Coia lá um milho, coia um feijão, coia uma cebola. Somamos secão. Porque vão 6 meses ou 7 pra apurar isso daí. E pagar o armazém. Às vezes faltava, não dava pra comprar. Onde era esse armazém? Remontava. Onde que era esse armazém que você pagava? Aqui no, ali no Bom Retiro, aqui, tinha armazém aqui. Quem que era o dono? Ali antigamente. Um tarde de era Bastião Pinto. Dito, não, Bastião Pinto foi bem depois, antes do meu pai. Teve o João Moreira. Mas eu antes nem lembro, era criançada, né? Criançadinha, não lembro direito, mas ali meu pai abastecia 6 meses, 7 meses as coisinhas. Meu pai usava esse arrozinho, nós usávamos esse arrozinho quebradinho que guardava para cachorro. Mas esse arrozinho não era daquele que colhia na roça e socava no pilão?
Eu socava no pilão também, né? Fui eu pouco socava no pilão, né? Mas a Vi comprava também, né? Porque a Vi não dava pro ano, né? Então, eu sei, hoje eu falo criançada. Hoje, a criançada, o netinho, o neto meu, com 4 anos, meu neto mandava mensagem, minha irmã dava até. Eu nem sei mexer esse celular antigo, coisa assim. É, mais novo mesmo. Eles mandavam mensagem. 4 aninhos, o Thiago, 4 aninhos. Mandar mensagem, minha irmã, que eu até... Já sabe. Hoje, graças a Deus, nasce aprendendo as coisas. É da era deles, né? Da época deles, né? Isso que eu falo pra você. Antigamente, é tudo, né? Mas é um teu negócio, é. Mas é... E aqui, olha a mulher que morou comigo aqui. Olha o que ela fez na casa aqui, né? Ela mora no bairro do Lobo, ó. Que é? É, uma mulher morou comigo aqui. Ela falou, vamos fazer a casa aqui. Falei, não. Eu fui na casa da minha filha ali com 18 dias. 18 dias? É. Casa de pau a pique? Não, casa de bloco. O povo levou você. Hoje de querer pôr. Uma mulher morou comigo aqui. Ah, você tem que arrumar essa casa aqui, porque não sei o quê. Ali no bairro do jogo lá. Ah, tem que arrumar a casa aqui, porque eu falei, olha, é o seguinte. É até um sítio no bairro do Lobo, né? A casa dela é uma casa tudo da zoia também. Daí eu falei, não, eu gosto da minha casinha aqui. E eu, se eu quiser fazer uma casinha, eu faço. Só que tá dando pra me viver aqui. Você gosta? Eu gosto. Claro. Eu fiz uma casa pra minha filha ali, 18 dias. Ela morava no bairro do Lobo. Meu genro hoje, graças a Deus, tá colocado na fazenda aqui. Nossa, tá beleza. A Adriana, quem é a filha dela, né? Morava aqui no bairro do Lobo, aqui, um tarde, seu Carlos. Eu não sei o que houve lá com o meu genro, o meu genro mandou ele embora. Mandou ele embora. Daí falou a minha filha, pai... Pai, o patrão nosso mandou nós embora, pai, eu tô... Não dá pra você fazer uma casinha pra nós aqui, pai? Eu falei, faço, filho, faço. Tá ali, vou mostrar pra vocês ali. Aí eu falei, pedreiro, e a turminha tava até os amigos meus lá, e mutirão, e você dizia que com 18 dias a casinha tava pronta pra ela ali de broco. Banheirinho acabadinho, bom carro, por fora, por dentro, mas por fora, meu, eu vou mostrar pra vocês ali depois dele. Fui a casinha em 18 dias, falei, pai... Ah, se eu quisesse fazer, ou quisesse morar lá, eu morava na casinha lá. Depois ela arrumou um serviço melhor, né? Daí saiu dali, a casa ficou ali. Até tirei o bandeiramento, retoquei daqui por cima aqui. Hoje, chiqueiro de porco. Mas a mulher começou, ah, vamos fazer uma casa, não sei o quê, papapá, validão. Se você achar que tá bom... E o que que ela fez aqui, Geraldo? Então, ela foi cascando aí, cascando a madeira, porque é madeira, né? Foi ela que cascou. É, ela que cascou. Ah, me deu uma raiva. Eu pensei que ela tinha pendurado os pregos. Não, ela foi cascando pra fazer. Eu falei, ah, meu Deus, eu tô morando, tá dando pra morar na casinha aqui. Eu já tô concedido meio dia pra tarde. É. Mexia com sei por quê. Só trabalho e gastar dinheiro. Tá dando pra viver. Ô, seu Geraldo, voltando no armazém lá, o que que vocês compravam, tanto compravam que tinha que pagar lá? Ah, eu seria. O meu pai comprava um saco de açúcar, 60 quilos, comprava arrozinho quebradinho pra semana. Querosene. Querosene. Sal. Sal. Que os armazém matava porco, toicinho, essas coisas assim. Pode até no fumeiro, sargava lá. Né? Até meu pai, os amigos dele, ia fazer compra, porque esse toicinho salgado, curtido, né? Chegava lá, os armazém dava um pedaço mesmo comer com pinga. Meu pai gostava de gole de pinga, né? E eles comiam, assim, curtido, com pinga, assim, sem fritar, né? Uma coisa num bacalhau, né? Assim, sim, curtido. É. Comia, olha, maior criançada, né? Um garotinho pequeno, ia com meu pai, né? Era o tempo de agosto. Isso, pra ajudar a fazer compra, né? É, eu ia com meu pai na venda. Então, o meu sogro, na maior, tudo num raiar, assim. É o meu sogro, o meu pai, tá João Ivo, que é um tio meu, Tarjuca Fosta, Dito Fosta, que é irmão de Tarjuca Fosta. Esse aqui é um raiarzinho, assim, do, tudo amigo. Tudo amigo, assim, um raiarzinho. Um dia você vinha sossegadinho. Não coisa. Era família? É. Pois é, as casinhas de sapé, assim, um morava ali, outro morava lá. Mas né? Não era família, era não, amigo. É, amigo. Uhum. É. Era um raiarzinho, tudo era gostoso. Aí, tanta criança, espinha. Brincava do que, seu Geraldo? Ah, brincava de tudo jeito. Nossa, nós veio aí, rapaziadinha, pegava cedo, sabe? E pegava estilique com essa passarinha. Bandinho. Quando era com essa passarinha, nadar. No corpo, para ir passar. Para São Luís, passava pertinho, né? Morava lá.
Daí nós ia jogar bola. É, meninada pula maré, esse negócio assim. E é divertido, pô. Nossa, em festa, né, a gente tava 10, 12, 15, cansada, meninada, rapaziada. Ia tudo pra cidade. Festa, né? Tudo a pé. Brincadeira das meninas, vocês participavam? Participava. O negócio passar anel, pular maré. Sim. Antigamente, né? Vou falar pra você, eu era animalista, tinha nada. Aí vinha essa turminha do Joil, a turminha do meu sogro, meninada. Rapaziada, aí vinha em festa, turmão, 10, 12, criançada. 12 anos, 13 anos, até tem um avô da Nazaré, avô da Nazaré, ela viu pra que eu marrava na cama, né? Marrava no outro. Ele era reinado, garão velhinho, estava pra São Lúcio. E nós vinha cansado, 10, 12, 15, meninada, esparramava tudo no esteiro, no chão, né? Dormia tudo misturado, tudo junto, assim. Tudo misturado, 12, 15 anos. Mas, olha. Era gostoso, muito, tudo divertido, tudo intimalista. É lembrança boa, né, Geraldo, que você tem, né? Lembrança boa. Tudo misturado ali, esse avô da Nazaré chegava, amarrava um no outro, pegava a cordinha, amarrava o ar, levantar, ia tudo cansado, vinha de festa, madrugada, né? Dormia tudo a pé. E levantar, e um arrastava pra lá, outro arrastava pra cá, tudo amarrado no outro. Era só risada, e o velhinho, tá boiando de manhã. Bichinho pra lá e arrastava pra cá, tudo marrado no outro. Ele ainda. Mas ela ainda adulto, velho. Chamava bastante. A Nazaré contou pra você uma vez aqui, não contou? A Nazaré também é danada. Danada. É. Mas é. Chegaram aí na escola, seu Geraldo? O senhor foi? Fui na escola, pouco tempo. Eu até praticamente sou bem mal de leitura. Eu leio, tirei carteira de motorista, tudo. Mas a leitura minha é pouco. Mas pulgaço dá, né? Pulgaço dá. Eu era muito briguento na escola. Ah, é? Eu ia na escola, às vezes, antigamente, pai e mãe não ligavam para brincadeira da família, né? É. Da criançada, né? Às vezes tinha dica, eu ia na escola, eu escondia para fazer a criançada correr, brigar, falar, tarde, eu vou dar um pau no celular, criançada. Eu escondia no meu cabinho e não chegava na escola. Olha pra você ver. Nossa. Hoje, não foi muito... Foi furo que se cheira, não. Não só ganha pra brigar, mas só pra fazer coisa, né? Mas não, tudo fazer coisa, dá pra pôr medo, né? Mas foi quase igual o Creed, pô, também assim. Não foi igual. Eu falei Creed, eu tive com o Creed agora domingo. De novo? É. Na festa. Na festa, foi lá? Ah, foi na festa. Nossa, mas conversamos. Fui na festa dos ventos lá. Mas conversamos lá. Nossa, ele, a Laura. Nossa, mas ih, comideira. Nossa senhora, que tosse de comida, né, do céu. Seu Geraldo, que festa que tinha antigamente aqui? Quais que eram as festas grandes? Ah, uai, antiga, festa grande praticamente quase não tinha, bom. Do Divino. Do Jongo. Ah, Jongo. Jongo. É. Eu fui uma vez, eu tinha, eu acho, mais ou menos uns 12 anos, 15 anos. Festa São Gonçalo, que eu nunca tinha visto, muito bonita. A festa São Gonçalo foi no barrio da Dita, do Cudiaceu, do irmão do Abílio, da Dita, do Ditinho Mariano, aqui na Baixa da Cruz. Sim. Que é São Gonçalo. Eu fui na festa São Gonçalo, mas é lindo. O senhor era novo quando você foi? Ah, era novo. Novo, é. Ainda tem festa São Gonçalo? Então, né, eu não vejo falar. Acho que acabou, né? Jongo. O Jongo, então, que jeito que era? Que muita gente não conhece, seu Geraldo. Ah, o Jongo ali, eu sempre acuito um ponto ali, uma coisa numa linha de branco. Um põe mesma um ponto, coisa, né? Um limpou um ponto ali. E desenvolve. E pro outro desenvolve, vai passar. Tá, desatar aquele ali. O que é aquele ali? Ah, tá. Só aprendeu, né? Eu sei como é. Eu fui muito em jogo, era criançado, 10, ele, nossa, Dona Maria, ele gostava muito de jogo. Então, ele, vamos no jogo, ele, vamos, tudo a pé de na condução. Né? Criança ainda. Criançado. E participar de jogo. Às vezes, festinha assim. Era difícil festa antigamente, porque antes não tinha condições de fazer. Mas o Jongo não precisava nada, não, era precisava fogueira nada. Pois é, eu falo uma festa assim de comida, é assim de alimento para a turma era difícil, porque quase ninguém tinha. É. E esses fazendeiros que veio também não fazia também, né? Os que veio de fora que já mais, e os mineiros, né? Que não ligavam. Os mineiros não faziam muita festa. Não fazia. Depois que foi? Foi ali, foi ajeitando as coisas, foi parecendo uns anos pra cá, mas não antigamente, não tinha festa. Mas e o Jongo, vamos voltar lá no Jongo, porque muita pessoa não conhece o Jongo. Ficava dançando, cantando. Dançando. Uma roda. Na roda. Isso. E lá roda. Uma fogueira no meio. Isso, fogueira no meio, dançando ali. Quantos tambor que tinha, você lembra? Ah, não lembro. Mas tinha tambor. Tinha tambor. É. Tinha bastante. Mais de um, então. Não, mais de um. É.
o jogo. Eu sou meio assim, eu sou católico, mas sou meio discreto. A turma fala com o jongueiro velho mesmo, diz que ele planta um pé de banana ali e sai o cacho de banana e madura na hora. Mas será que é verdade, Léo? O senhor não viu isso? Não vi. Não. A turma fala isso, o jongueiro velho. Porque tem um que morreu, o Arsino Jongueiro. Arsino. Arsino, o Tico Almeida, o Juviano Fragoso, que morava aqui, o jongueiro velho. Diz que eles fazem esse negócio aí. Maria Servina também? Maria Servina. É. Essas pessoas mais antigas. Geraldo, não é muito. Essa turma não era do espiritismo? Não sei, né? Você não via que tinha nada de religião nisso aí? Quando você ia no jongo, não sentia nada disso? Não sentia nada disso. Era uma diversão, será? É, era diversão. É. Só que eles falaram, esse Juvenal do morreu já, Juvenal Fragoso, tem uns filhos que moram aqui do seu lado até. Disse que ele fazia caixa de banana, plantava o pé de banana, crescia e fazia o caixa de banana madurar na hora ali. Eu não acredito. Também. É. Eu sou descrente. Eu não acredito. Só quero ver pra crer. Eu gosto de ver pra crer. Disse fazia. Falei, ah, não. E o assunto que eles cantavam no ponto, o senhor lembra mais ou menos o que era alguma coisa? Falava de trabalho, falava de amor, falava do quê? É tipo assim, por exemplo, assim, é tipo puto, ele faz um negócio, um assim, como é que diz, meu Deus? Um versinho. Um versinho ali? É. Um versinho. E assim, aquela ali pra você desatar o que que é aquele verso ali. O outro dava a resposta. Isso, dá resposta. Uma coisa, um brão. Pra decifrar. O brão, mutirão, muito trabalhado assim, eles ponham uma linha de brão. Por exemplo, vi um negócio lá, qualquer coisa lá, e vi lá, ponhava uma linha cantando com consoante daqueles negócios ali, né? E pro outro desatar o que que era a linha de brão. É uma coisa do jongo. Geraldo, esses versos eram inventados tudo na hora? Inventados na hora. Uhum. Eles vinham lá um negócio lá, por exemplo, assim. Ele cantava, cantando os versos, coisa ali, e pra turma desatar o que que era aquilo ali. O senhor participou de algum brão, não? Ah, eu era garoto muito novo, era participei, no... mas era tudo cansado, né? Mas eu via... Eu via movimento. Eles cantavam enquanto trabalhava? Enquanto trabalhava. Ah. Trabalhando, roçando lá, daqui a pouco parava lá. É. Cantava lá, via aquele negócio lá, apanhava aquela linha, ele fala linha de brão. E falava, vendo aquele negócio lá, e cantando lá, papapá. E pro outro dois cantando aqui, pro outro dois lá, pra desatar o que que era isso daí. Entendi. Você entendeu, né? Uhum. Então aqui, embramando aquilo ali. Nós trabalhamos em brão, mas era tudo cansado, né? Falei com meu pai. Trabalhei aqui no Nacreta também, trabalhei aqui, que veio logo que eu passei aqui, fui no mutirão do Nacreta aqui. Pai, o meu filho era pequeno, até ele mexia com uns porcos de soro, e, nossa senhora, ele fez comido com gordura de porco de soro, né? Martão lá em cima. E eu quer ver? O André tinha 5 anos. Não, o André tinha 8 anos. Daí fui no mochilão. Do vizinho meu aqui na Creta. Você conhece também na Creta, né? A Né conhece, né? O Ed do mercado ali. Do mercado conheço. O Ed, o do beco embaixo ali, o Marta. É a família grande. Aham. Uhum. E fui no mochilão dele. Fui no mochilão. Ficou um pouco Martão lá em cima. Quase 1 hora da tarde. Queima o foguete. Tudo pra rodar. Para almoçar. Cheguei lá e eu com aquela foto. Peguei o prato de comida, por prato de comida, porque é gordura no soro. Porco criado no soro. Ah, você conhece, nossa, né? Nossa. Então até o soro do leite, nossa, que o porco comeu, você não gosta da... E fica o prato de comida. E carne de porco, tudo separado lá. Carne de vaca, e batata, tanta coisa. Põe o prato de comida, põe o colherzinho de comida na boca. Ah, senhor do céu, é aquele gosto de soro. Peguei, punadinho. Minha irmã saiu aqui, que casa aqui. Você voltou pra casa. Voltei pra casa. Nem as batatas você não comeu, então. Nada, não vai. É. Não adianta tentar que o porco criado no soro... Fica com cheiro do soro, dá o gosto. Não adianta que dá o gosto, não adianta. Falar nisso, o que que vocês comiam antigamente? É parecido com a comida que o senhor comia? Come hoje ou não? Ou era bem diferente? Bem diferente. Antigamente, era? Né, às vezes criava um franguinho, alguma coisa assim. Lá de vez em quando, às vezes, né? Às vezes nem criava galinha direto. Porco, vem matar um porquinho de vez em quando. Tinha sempre carne no fumeiro? É, no fumeiro, toicinho no fumeiro. E assim foi passando, né? Hoje... Tá bem melhor essas coisas, né? Porque eu falo a verdade, hoje ninguém come sua carninha antigamente, tudo comia, né? Feijãozinho com arroz, uma couve, qualquer coisinha assim, porque não tinha as condições. Quando tinha, comia.
Quando não tinha comprar, não tinha instruções de comprar. E o café? Café, né? Eu usava café de garapa. Moía no escaçador? Moía no escaçador de pau. É. É, comprava açúcar, mas mais no escaçador de pau. Açúcar vai para visita, uma coisa, uma emergência, se conhecia, mas mais no, no escaçadorzinho de um do lado, outro do outro, virar, né? O açúcar era chique, então era para visita. Mais para visita. Usava, mas mais para visita. Mas qual, açúcar escuro ou branco? O açúcar cristal mesmo, né? O cristal, né? É, tinha o amarelo também, o açúcar amarelo. Uh-huh. Meu pai vinha comprar o açúcar amarelo também, que é mais barato, né? Açúcar pesqueiro, que eu tô falando. Pesqueiro. Mas era a marca do açúcar? É, a marca do açúcar, açúcar pesqueiro. E ele era bem escuro, não era? Bem escuro. E era gostoso, e nós gostávamos de comer. Meio puro, assim. Nós gostávamos de comer o açúcar. Meu pai comprava lá, mas comia açúcar pra caramba, né? Porque antigamente, criançada, né? Tinha doce, né? Tinha bala. Mas comia pão? Vocês tinham pão, não? Nada. Fazia broa? Nada. O Alemo, nós na escola, tinha as minerados morava perto de nós lá. As filhas do Sr. Jorge, as filhas do Sr. Virgílio, a filha do João Mineiro, três irmãos, minerados. E na escola junto, né? Então, o de Minas, tudo essa minerada, tudo graças a parte mais forgada, né? Comia as coisas mais diferentes na gente, né? Daí eles levavam bolão na escola. Eles trocavam criançada, às vezes criançada levava uma batata assada, os irmãos meus, né? E o negócio de bolão que levava ali, eu nunca comi mesmo. Uma batata assada, uma farofa de ovo, uma mandioca assada. Levava na escola, então as meninas trocavam com as crianças de casa. Porque para eles é mais novidade aquela ali, né? Que nós usava, né? E eles sempre só bolão, se conhecia. Então eles trocavam com a criançada de casa, davam bolão para a criançada. Meus irmãos meus, a Tereza, minha irmã mais velha, o Dorico, eu ia na escola, mas nós três mais velhos ia na escola. Só que eu não comi, né? Porque eu não gosto de negócio. Desde criança, não gosto de coisa de leite, né? Então, trocava, minerado, trocava. Por exemplo, levava uma batata assada, trocava. O bolão, a batata assada. Fica cansado de casa. A lenta de hoje. Mas é, hoje, daí andava 4, 5 quilômetros na escola. Hoje, eu vi o carro passa aqui na beira. Cansado, né? Trai, pega, leva. Tem merenda na escola, né? Hoje está muito mudado, né? Seu Geraldo, e em casa, assim, você lembra se a mãe fazia sabão de cinza, azeite de mamona? A minha mãe fazia azeite. Azeite? Sabão não. É. Fazia azeite, porque ela mexia. É, o pai da minha mãe, a minha mãe foi criada no negócio de lambique, né? Fazer pinga, fazer negocinho, rapadura, quanta coisa. Morava em Mário Lomes. Mas era de lambique, de fazer pingo, fazer azeite, mamona, essas coisas assim, né? Tudo, né? Você lembra pra que usava o azeite de mamona? Ah, era muito bom, deu uma formação, qualquer coisa assim, o azeite de mamona. Aí o outro pra queimar, assim, pra samba, assim, de coisa. Natal, né? Sabe, tá marquinho, põe o azeite, põe a água e põe o azeite não mistura com a água, né? Põe azeite, por exemplo, põe a água aqui no copo e põe azeite pra cima aqui, aquela marquinha. Ah, né, fica de noite. A marquinha ali pro santo, né? Uhum. Ponhava a marquinha, acendia a marquinha ali pro santo. No presépio? No presépio. É. No presépio. É, o azeite usava muito isso aí antigamente, usava muito. O óleo usa também, mas o azeite era melhor antigamente. Mas... E o outro, uma formação, qualquer coisa assim, pega uma folhinha de erva lanceta, molha do azeite, esquenta um pouquinho, põe ali em cima daquele. Fura, né? Nossa, mãe. Um céu. Instantinho. Fura na hora, um instantinho. Muito bom o azeite. Hoje ninguém faz, né? E se tivesse ninguém azeite vai. Hoje, tivesse, né? Era um dinheirão. Porque dá trabalho. Dá trabalho, é. Eu vi minha mãe fazer, dá trabalho. Você sabe fazer? Ah, não sei, né? Não sei porque coisa de criança, né? Eu via minha mãe fazer, mas é outro negócio. Tá, acho que tem que. Eu acho que o mamono, moer ele, não sei como é lá, e. Eu acho que ferver, torrar. Torra é coisa complicada, não é fácil. Eu acho que soca no pilão, o mamono. Eu não sei, não lembro direito. Ou soca ou moe. É, no moedor. Uhum. Então, aí ele entende. Não, que eu já vi várias já vezes viu, fazer, cara. Então, eu coisa de criança, eu não lembro bem direito. É. Mas a minha mãe fazia todos os negócios aí. A minha filha, esse tempo atrás, fazia. Quanto tempo atrás? Não, 10 anos atrás. Fazia sabão de Lá sabão casa, também. Minha irmã fazia, já sim. Sabão, é, né? E ela vendia os litros. Então, de azeite, de azeite. De menina ela fazia. De azeite, né? É. Então, o sabão minha filha fazia. Mas fazia só com trabalho, gozava o sabão, faz o óleo, né? Faz da gordura, né? É.
Mas o sabor que a sua filha fazia era com a de coada ou era com soda? Com soda, com soda. Ah, tá. Com soda é mais fácil. Com soda, mas eu fazia aquelas... pessoas, assim, apertar uns pedaços. Nossa, bunda de piada mesmo. É. Bunda de piada mesmo. Será que tá chegando alguém, não? Não. Tá lá. Mas é isso, seu Chico. Seu Chico, fica lá. Eu vou ajeitando as coisinhas pra mim. Tá bom. Você não vai comer um... Não... É porque eu já comi hoje de manhã, já comi bastante. Eu, como sou magrinho, eu como pouco. Eu queria ser magrinho, mas eu sou meio magro, eu tô meio gordinho. Então, mas é que como meu estômago já nasceu pequeno. É bom, Toshi. Do mesmo jeito que o senhor não gosta de cor de leite, meu estômago já nasceu pequeno. Então não cabe. Nunca. Se eu bota... acostumado já com aquele regime. Que... Eu também antigamente eu comia bastante. Eu não janto. Eu tomo um gole de café, vi uma fruta, qualquer coisa assim, depois 6 horas da tarde, eu passo. Não janto, porque eu tô pra fazer cirurgia, então eu tô inventando, eu tava com 85 quilos. É hérnia que você vai fazer? 85 quilos eu tava, então agora eu tô com 80. Mas eu não, parado, praticamente, não aguento fazer caminhada. Não? Ah, por causa da... Mas o problema é o osso aqui, a perna. Ah, o senhor vai fazer cirurgia, não é da hérnia? É o quadril aqui. É o quadril, você vai botar uma prótese, é isso? É, prótese. É prótese. Ah, mas faz tempo que eu comecei. E pra pagar fica muito caro? Então tem que esperar. Seu Chico do céu. Vai. Quanto tempo você tá esperando? Eu vou começar. Vou começar a contar o começo do tratamento meu, pessoal. O problema é se pessoal do osso aqui. Mas de folhas a Deus. Eu tomo só um remédio, eu tomo depressão. E o remédio pra ortopedista também, do ortopedista. Mas do contrário, graças a Deus. Faço exame todo ano, não tem problema de diabetes, colesterol, próstata, nada, graças a Deus, nada. E antigamente, quando eu ficava doente, seu Geraldo, o que fazia? O cordãozinho aqui no a 2 quilômetros lá de casa, tá no Zé Claro. Zé Claro. Cansado lá, dava qualquer coisa cansado, pegava o cavalinho lá, vai lá no Zé Claro, ele lá, ele era curador, mas ele era religioso, ele era Nossa Senhora Santinha dele, chega lá rezando. Rezava. E lá ralava, pozinho. Ele era vencedor? Dizia também? Oh, não sei. Não sei se ele mas se ele rezava, né? É. Ele ia lá com a santinha dele, ele era religioso, coitado. Rezava. Chegava lá, ralava um pozinho ali. Só no vinho, remédio dele. Ah, no pegava, vinho? É. Ponhava aquele pozinho no vinho, dava pra cansar de tomar. Mas é difícil. Cansada, azeite, um probleminha, tem que vacinar, né? Que tinha até Osni, é farmacêutico, né, Neto? Eu não sei se a Neto conhece. Farmacêutico, Osni e o Edson. É isso mesmo, 2 farmacêuticos. Mas por que levava para farmacêutico? É, porque às vezes veio um probleminha, vem do... O vencedor não resolvia. Não resolvia de ler coisa, deve levar farmacêutico, São Luís, né? Porque o curador, mas, né? Mas sempre é o curador da rua, assim que... E esses, é claro, ele usava alguma planta para... Olha, essa não. Parte raiz. Era mais raiz. Mais raiz. Ralava as raízes no vinho. Já tinha lá, raiz. Ralava, punha na raiz. 3-4 tipos de raiz. Chegava lá, ralava, ralava um papelzinho, dava para dormir. O senhor lembra do leite ferrado? Leite. Que avermelhava a ferradura, jogava no leite quente, ralava chifre de carneiro. Ah! Lembra? Erva de Santa Maria. Isso, é bom pra bicho, pra criançada. Isso, é esse mesmo. Isso, é pra bicho. A mãe fazia, não? Fazia pra você. Lembro. Era gostoso? É. Ah, eu toda a vida, remédio. Não sou chegado não, nem não, nada. Não gosto. Não bebi. Ah, eu só não bebia leite. É mesmo, e agora? Mas a mãe forçava a beber nesse aí, não? Forçava, mas não ia. Não ia? Você vomitava? Não, vomitava. Não. Porque não adianta. Eu penso até sobre uma cirurgia fazer. Deus livre guarde, se eu preciso tomar um leite, acho que eu morro. Não, eu acho que eu não. A senhora acha que o senhor morre? É muito mal-estar. Uma carne de vaca. Carne isso também. Eu queria falar pra vocês: se você tomar leite, sua perna sara. Ah, não toma. Não toma. Não vai, né? Não consegue, né? Não desce. Não adianta, porque as coisas que eu não gosto, eu não falo pra você: o estômago não aceita. Não adianta tentar. Tem mais alguma outra coisa que não desce, que o senhor não come? Tipo coentro? Não, muda a parte de verdura. A verdura que eu não como é só o giló e o quiabo. Ah, então tem coisa, mas... Giló e quiabo. O resto, qualquer verdura. Coentro o senhor come? Coentro eu como. Come também. Às vezes faz no frango, coisinha assim, não coisinha. Salada, coentro é forte, né? Mas misturado na comida... Misturado na comida, você come. É, eu como também. E a mãe fazia taioba, serraia, caruru? Ah, aquele é taioba. Eu vi, já vi lá, já vi lá.
Ah, caruru, taió, mentruz. Eu comi mentruz, eu estudava na escola da Dona Juca, ali no, lá embaixo. No caminho sabe? A gente passou ali, né? E ela fez mentruz. Ah, a criançada fazia, me disse que era bom para criançada. Assim, ela fez uma salada mentruz, a professora. É assim. É, o mentruz é tipo assim, ele pica um pouquinho com agrião, né? Assim, é bem faz... rasteirinho, né? Isso, rasteirinho. É. Na horta que eu trabalhava ali, tinha muito dele. E é remédio, porque ele é bom pro canal. Bom remédio. E a Dona Juca fez a salada mentruz pra criançada. Era professora. E eu experimentei. Falei, ah, não, não tem como coisa que comer, né? Mas falei, ah, não... Não desceu também? Não desceu. Não. Não, não gostei, não. não gostei do mentruz. Ele é até que não é assim, geral, né? No tempo que vocês iam na escola da Dona Juca ali, ela fazia alguma coisa pra vocês comerem, então? Não, pois é, ela fez salada de mentruz na vez. Não, ela não tinha comida, nem nada, né? Vocês tinham que levar de casa. Se alimentar cansado, que sei o quê, papapá, coisa. E fez salada de mentruz, porque então, ela tinha muito... Nunca oferecia nada pras crianças? Não, antigamente. Antigamente é nada, né? Nada, tinha tudo criançada, tinha que levar. Essa... Porque eu podia levar, levar, porque não podia, passava o dia seco. Não, aí mesmo quando eu usei, passava o dia seco, às vezes não tinha para levar. Passava o dia seco. O jeito de sair de casa voltava. Voltava. Né? Almoçava, a aula começava meio-dia. Almoçava a comidinha lá, ó. 11 horas, ia para aula, 4 horas ia embora, chegava em casa 5 horas, 5 e pouco, daí tomar um banho de bacia lá, para jantar, para dormir. Menino, que negócio. Televisão era difícil, né? Vocês conheciam? Não tinha. Rádio tinha em casa ou não? Não tinha nada, antigamente. Não tinha, né? Não tinha nada. Mas então, não depois ficava... Depois que foi daí meu pai foi na Aparecida, comprou um, lembra, um rádio antigo, Pioneer, chamava o rádio. Rádio Pioneer. Daí que, né, escutava alguma coisa no radinho. Eu lembro dele, o rádio grande assim. É, a marca dele era Pioneer, a marca do rádio. De pilha. De pilha. É. Quando ele ligou o rádio, foi uma festa. Ah, nossa, mãe do céu. Isso, mãe do céu. Cansado, ficava tudo vidrado ali. No... A minha esposa, meu louco, na casa de novo, ela assistia o rádio, ela gostava de novelas, as novelinhas no rádio. Rádio, novelinha no rádio. Mas é, bom, a mãe é gostoso, né? Falar pra você, olha, por tudo antigamente que nós... Nossa, mãe do céu. É aquele frio para trabalhar, para dar cebola, os pés tudo craquento, criançadinha, tudo tremia de frio. Assim, meu pai mexia com as varas de cebola, assim, e fazia aquele montão de cisco, e a criançadinha tudo tremendo, com a mãozinha, precisava parar com o serviço ali, meio, pôr fogo no cisco ali, para a criançadinha. E vocês vinham para nós sem blusa? Sem blusa. Sem blusa? Para esquentar a mão, esquentar a mão. Só em manga de camisa. É, não tinha condições. Descalço ainda. Esquentar a mão, descalço. Esquentar a mãozinha ali, para a criançadinha sair na cebola. Não aguentava, não aguenta mesmo, a gente que é grande, meio frio, ajada, né? E sempre para no cebola, tempo de frio. O cebola é julho, é agora meu filho meu vai plantar, né? Essa meu está desse tamanho no canteiro. Agora julho vai plantar a cebola, é tempo, sempre tempo de frio para no cebola. E põe ela no canteiro, essa sementinha no canteiro, depois ela fica dos 60 dias, tira da terra, do canteiro, essa merda mudinha, mudinha assim, né? Uma lira, assim. Demora quanto tempo para dar cabeça? 5 meses. 5 meses. Então vai uns 7, mais ou menos. Desde a semente até da cabeça. Meu filho, esse ano, ano passado. É, eu estou no começo do ano. Ele colheu 400, ele plantou meio quilo de semente. Ele compra semente, samei. Você não viu, já não viu pela cebola ainda? Já. Já viu, né? Já vi. Então, isso, compra semente, samei. Depois põe na terra, ele colheu 460 saquinhos de cebola. Nossa, rendeu, hein? Que nos adavi aqui, de Ponto de Negro, rapaz, aqui. Mas então, vai colher a cebola na época da chuvarada. Na época da chuvarada. E é quer ruim, dizer, né? É. Ele vai, agora, por exemplo, agora em julho ele vai plantar. Julho. Agosto, setembro, outubro, novembro. Novembro começa a madurar. Aí novembro, tem que correr, né? Para colher pra antes da chuva, né? É. Aí colhe, aí vende... E ele leva para Taubaté para vender, não? Leva. Ele, até um mineiro lá pegou, dois rapazes no mercado lá, pegou, quando ele vendeu, pegou um caminhãozinho aqui de cebola aqui, 100 e pouco sacos. Pegou aqui na roça. Depois ele queria pagar muito barato, né? Não é pagar barato, ele pagou 85 saquinhos de 20 quilos. Depois a cebola tinha subido, né? Daí ele entregou pro mineiro lá, mineirinho lá. Eu levava o teu caminhonete, ia levar duas viagens por dia, por exemplo, o mercado estava até segunda e quinta. Duas viagens por dia? É, ele levava uma viagem cedo, porque a caminhonete mais de 35 sacos. Ah, porque não cabe, né? É. Ele levava 70 sacos. Então eu levava na parte de manhã, mas eu hoje na parte de manhã, o mercado lá, o mercatal é segunda e quinta. Ah. Ele levava 35 sacos
na parte da manhã e 35 sacos depois do meio-dia pra tarde, que é a parte da tarde, né? Levava uma gás, carregava lá, vinha buscar outra viagem. Daí o rapaz tá pagando 85. Daí tá vendendo 110 lá, mano. Compensava levar a maneca, minha neta é minha mesmo, né? Eu falei, leva, filho. Até deixei a maneca pra ele cuidar. Falei, filho, eu não tô aguentando, fica a maneca pra você cuidar. Ele que cuida da maneca. Que mais que vocês plantam, seu Geraldo? Uai, não é plantar, praticamente. Não, hoje, o que tá plantando? Hoje, hoje é pouca coisa que tá plantando. É. Mas plantava de tudo, aí tinha horto ali. Parece que eu vi vagem no filme que a Agostinha fez, apareceu vagem, né? Vagem, é. Vagem. Ah, é, vagem. Brinjela. É. Nós tinha uma horta, plantava de tudo. Ah, né? Não sei se chegou a vir na horta nossa, né? Quando nós plantava, chegou aí, né? Foi ali que eu filmei. Então. Ah, é, você foi. Nós plantava de tudo. Aí nós paramos com a horta. Hoje ele planta pouca coisa. Hoje ele tá colhendo ervilho. Não, mas hoje que eu falo assim, uns anos pra cá, assim, né? O que tá dando melhor pra plantar? Ah, agora, o que ele tá plantando, milho e feijão, ninguém planta mais mesmo. Só não, milho e pamonha, né? Não compensa. Não compensa. Ele tá plantando lá com o rapaz, lavagem, ervilha, cebola. E o rapaz quer que planta tomate. Não sei se vai plantar, né? Tomate é mais difícil, né? É mais difícil. O tomate é remédio. O tomate é um jogo da sorte. É. Se der preço, acabou levando. Mas se não der preço, porque fica muito caro. Tomate. Ou um vidro remédio tomate, qualquer vidinha revendendo tomate, qualquer vidinha, 150, 200 reais. Adubo. 250 reais só de adubo. Quer dizer que o insumo tá caro. É uma lavoura que fica muito caro. É. Pode a pessoa acertar. Aí pode também derrubar o caboclo também. É, porque daí se pega uma época que o preço tá baixo. Tá baixo. Daí não paga. Não paga o trabalho. Mas é, amor, é outro negócio, é. Mas esse André, filho seu, ele já tentou fazer outra coisa ou ele sempre foi agricultor? Sempre foi agricultor. Ele gosta, então? Desde que ele trabalhamos 8 anos salarial com os meninos ali, que né, fazia lavoura ali. Daí depois de encher, em 2010, os meninos, dois meninos tem supermercado, terreno ali, né, pra andar pra Deus. Chegou chorando em casa, olha, não posso pagar salário, e o meu filho trabalha pra ele. Não posso pagar o salário pra vocês mais, porque nós perdemos tudo. E perderam mesmo, né? Aquela vida enchendo de ideia, né? Uhum. Daí, levou a plantação suas? Não, praticamente dois supermercados. Ah, o supermercado não comprava. Supermercado deles lá, né? Trabalhava pra eles aqui. Eu entendi. Abastecido, né? Pra abastecer dois irmãos, eles. Dois irmãos de supermercado lá. Sim, sim. Então, nós trabalhava pra eles aqui. Trabalhamos 8 anos salarial. Ah, vocês eram salariados dele. Isso, nós plantava na... É, isso, entendi. Salarial. Né? Plantava pra ele. Tá, vocês ganhavam fixo. Isso, eu com meu filho. E a sogra do meu filho, que eu sou com meu filho. Plantava ali, cuidava, né, viu? A horta era grande, né? Plantava de tudo, bastante coisa, né? Bastante assim, depois de encher, todos coitados perderam, porque encheu tudo a cidade. Porque encheu o mercado também, encheu, né? Eles perderam tudo. Aí falou, ah, segundo o seguinte, né, vamos, se vocês combinar, nós trabalhamos de meia. Daí os dois irmãos lá, eles separaram os irmãos, quer dizer que daí nós trabalhamos meio com ele e abasteceu o Márcio, irmão dele também, supermercado. Daí, quer dizer que meio eu nunca gostei de meio, nem no pé eu não gosto de meio. Daí meio para três, eu, meu filho e o Ed, meio para três. Ah, muito serviço para pouco dinheiro. Falei, filha, vamos parar. Também 8, também acho que 10 anos de feira no mercado aí. Também 8 anos salarial, mais 10 anos de feira, que né, eu plantava, fazia feira também, né? Abastecia os dois. Sim. Fazia feira também. Falei, fica sabendo uma coisa, vamos parar. Eu já não tô aguentando mesmo trabalhar. Vamos parar porque o meio para três ia lá por 1.500 real, 500 para mim, 500 pro filho, 500 para ele lá. Falei, quer saber uma coisa, filho? Vamos parar isso daí. Daí paramos, agora meu filho trabalhando para cá, o rapaz que tá. O plantando, mas é outro sentido, outras pessoas, né? Mas tá agora com o Zé Davi? É, com o Zé Davi. Mas daí ele planta e vende, ele vem, mesmo. Ele mesmo. Ele planta de amigo, rapaz. Mas na terra dos outros, é isso? É, na terra do, de meia, né? É, na terra do rapaz lá, de meia. E ele planta, como eu falei para o senhor, ele plantou cebola, plantou vagem, plantou ervilha. Agora também tá com ele ervilha lá. Tá levando mulher, leva ali no Martinho, mulher do Batu, leva pra Batu. E agora já está meu cebola de novo. Tá se virando, né? Mais trabalho assim pra ganhar. Mais serviço que tá fazendo de prato não é pouco. Mas trabalha praticamente no serviço, só no coisa mais. Hoje eu trabalho mais pra ganhar. Né? O serviço que ele toca lá é pouca coisa. Né? Eu adoro 2 dias por semana, assim, dá pra ele arrumar o serviço, né?
Você vai ganhar pra turma aqui, roça pasto ali, vai ali, vai trabalha por lá, dia, vai pra outro lá, o meu filho, né? Tá certo. É. Agora meu hoje é empregado na fazenda, né? Ô, seu Geraldo, o seu, sabe, a filha do seu João Rangel, com a dona Maria Helena, eu esqueci o nome dela. Como é que você lembra? Ela tá casada com um professor. Ele está produzindo orgânico. Ah, ali. É. Filhãozinho eu... Severo ali. É. Filhãozinho, a horta ali baquinho lá. Isso, é no caminho, na beira do caminho ali. É. Orgânico, né? Isso, e aí eles vendem pra escola e eles pegam preço, né? Vocês nunca pensaram em produzir não assim? Pensei, amor. Não pensei, amor. Por quê? Eu vou falar pra você, uai. Essas coisas orgânicas, não adianta o tomate. O tomate não sai. Eu sei, eu sou desde criança na lavoura. Uma vagem, não sai. Se der problema da doença, a vagem, dá uma pintinha na vagem, se não pôr remédio, não, eu sei, não colhe. Conforme essas coisas, ele não implanta. E eu gosto, bonito, né? Eu gosto mais de plantar esses negócios aí. Esse é orgânico, eu não planto tomate, é difícil plantar um pano de vagem. O pimentão tem um tardozoide de coruja que dá pimentão, mesma coisa que dá no giló também. Se der aquilo ali, não tiver o remédio cortar, não tira. Eu sei. Não. Então, essas coisas, praticamente, quase não planta esse negócio. Planta alface, essas coisas, assim, que não tem assim, perigo de dar essas doenças, né? Orgânico. Tomate. Ele plantou uma vez um tomateiro debaixo, mas perdeu tudo o tomate ali. Embaixo do museu, na hora dele ali. E é uma projeção, né, Geraldo? Deu a doença? Não, eu sei, porque se... Ai, não adianta. Orgânico, essas coisas, assim, que... O produto que leva veneno, fala remédio, é veneno, né? Não adianta, não sai. Então, mas esses que estão vendendo aí, como que eles fazem, será? Então, ali para começar, nem o esterco de vaca não pode usar. É. Isso nem o esterco de vaca não pode usar. Eu não sei o produto que eles usam ali. Eu não sei, é só porque tipo coisa assim de mato, caseiro, sei lá. É, eles fazem a terra, né? É, faz a terra. Eu não sei como é que eles usam ali, mas... Mas eu... Deve ser no sistema da Maria Helena, Chico. Então, eu não sei. O agrônomo tá dando a... Então, tem agrônomo que ensina como que faz. Ensina, né? Então, é. Porque, porque daí vocês podem pegar preço. Pode pegar preço, então. É, tem um público diferenciado que não, consome. Ele leva Batuba, leva sexta-feira, leva amanhã, meio dia que leva no Mercatão, da Latela, caminhãozinho dele, as coisas. Leva Batuba. Sábado tem uma feira em Batuba também, né? Tem. Então, quer dizer que... Não quis tentar. Ah, não. É porque eu gosto muito de labor, eu gostava muito de labor de tomate. Tomate, vagem, pimentão, essas coisas assim, que tem que usar remédio. E não, se não usar... Vocês plantavam batata, aquela batata angola? Batata... Praticamente, batata angola, nós plantava um pouquinho lá de vez em quando. É. Um pouquinho. Às vezes eu comprava no mercado, no mineiro, então, até para feira, às vezes sobrava. Sobrava, ela brotava, jogava na terra lá 2 quilos, 3 quilos lá. E nascia? Cuidava dela, colhia 2, 3 sacos. Ah, assim, é? Desse jeito, sim. Batata doce, plantava muito batata doce. Batata doce não precisa pôr nada, né? Não precisa pôr nada. É. Mandioca, da amarelinha. Então quer dizer que. Ah, da amarelinha? É, da amarelinha. Não, mas não é mandioca salsa, né? Não, mandioca mesmo. Mandioca mesmo. Mandioca mesmo, da amarelinha. Uhum. Então quer dizer que. Eu fui criado na lavoura, desde criança. Só que eu mexia muito com milho e feijão. Dispôs, mais ou menos. Quer ver? Eu cheguei a colher 150 sacos de feijão. Vocês plantavam no quê? Na enxada? O feijão plantava na maquininha. Eu sei, mas assim... O milho da enxada. E a terra? Como é que vocês preparavam a terra? Era com trator ou era com enxada? Arar de boi. Arar de boi, tá. Arar de boi. O senhor chegou a arar com boi? Eu tinha um rapaz que morava aqui, hoje mora lá em Pinda. Pedro Moreira. Nossa, o guardador da terra eu e ele de boi. Não tem mais ninguém que era. Ah, hoje não tem ninguém mais. Ninguém faz. O filho Joãozinho ali mexia esses tempos aí. O Ronaldo Joãozinho Severo com boi, mas nem mexe mais também no Joãozinho Severo ali. E agora só trator, né? Só trator. Hoje ninguém mexe mais aqui, né? Ninguém mexe mais. Então eu cheguei o patrão da Adriana ali, a minha filha, sim. O Dobe, o patrão da minha filha, ele é morto. A viúva que toma conta do sítio aqui, com a minha filha empregada ali. Ele, todo ano, abastecia o paió dele, todo ano, 250 gregos de milho. 250? E bastante, é milho pra caramba, né? É. Eu a lembro até. Foi mais ou menos 2008. Ou já tinha entrado o Real? O Real entrou em 2004. Não. Não, o Real. 94. 94. Já tinha entrado o Real, então. É. Eu vendi 250 gregos de milho pra ele. E ele dava cheque predatado pra mim.
É, a lenta de ouro. Peguei três cheques dele, 600 cruzeiros. 600 cruzeiros. Ah, sei lá. 600 alguma coisa. Uma coisa lá. Três cheques. Mas era bastante dinheiro. Bastante, escuta mesmo isso aí. Até roubaram dinheiro no cheque mesmo. Daí, peguei o primeiro peguei cheque. Daí, eu contei dois cheques. Daí, numa festa de vino. Daí, fui no sábado da festa. Minha esposa é muito religiosa. Gostava muito de festa, né? De vino, beijar os santos, conheci, né? Daí... Eu tava com o cheque na hora de trocar o cheque. 600 cruzeiros, 600 contos, sei lá como é que era o dinheiro. Daí eu tinha pegado dois e ia trocando, né? Daí peguei, eu fui no sábado na fé, deixei o cheque. Falei, não vou trocar o cheque. Você lembra do Girdo? Lembro. Do Girdo? Daí peguei o cheque, falei, a minha esposa falou, bom ver a procissão sair. Do amanhã, que nós fomos no sábado, né? Falei, vamos. Daí fomos domingo. Para na hora a procissão sair. Cheguei, falei, vou levar o cheque, porque o é perigoso, olha, mas é feio, o Giro troca nesse cheque aqui. O Giro é bom na boca, o cara não tem dinheiro pro cara, né? Nossa, o homem do dinheiro, o homem do dinheiro que lá, né? Banco do mercado. Banco do mercado, o homem do dinheiro, galera. Daí eu peguei o cheque e pus no bolso. Eu tava com 70 cruzeiros no bolso de trás, sempre não sei, tudo bem, eu carteiro, documento no bolso de trás aqui, uma carta social, um bolsão fundo, peguei o cheque, põe na carteira dele. Fartava umas três e pouco, mais ou menos, falei pra mulher, quatro horas e saí procissão. Falei pra ela, vou fazer o seguinte, vou trocar o cheque. Na hora de sair procissão, vou trocar o cheque, daí acabou, vê a procissão saindo, já vem embora. Né? Tinha ido no sábado, já no final do vídeo, né? Vocês iam de a pé ou iam de carro? De a pé, não tinha carro. De a pé nesse tempo? Não tinha carro, não tinha carro. Daí, peguei o cheque no bolo, fartava uns 20 minutos pra procissão sair. Umas 3h40 também. Peguei, giro. Ô, senhor Júlio, o senhor não troca cheque de mim? Troco. Opa, já tava na hora de trocar mesmo, né, o cheque, né? Peguei, troquei, pacotinho de dinheiro. Mais regular assim, pro bordo. O cara só salando no fundo. E a carteira do bordo de trás, 70 cruzeiros, sei lá, da bordo de trás aqui. Peguei, e vendo pro senhor sair, um pouco, a mulher falou, a profissão ouviu usando o ar sair, já tinha ido, ela tinha problema na perna, coitada, não aguentava andar muito, falei, vamos embora, falei, até paguei carro esse dia pra ir embora. Daí, coi, peguei a mão no bolso, que deu cheque, que deu dinheiro. Sumiu no meu bolso. É gente esperto. Nossa. Gente lisa, é por ladrão profissional. Esse porque... Gildo trocava pelo valor do cheque ou ele descontava? Não, o valor do cheque. Sabe? O valor do cheque ele dava. Ah, valor do cheque, né? 600 cruzeiros, é aquela ali mesmo, né? Ele não cobrava nada. Não cobrava nada, né? Não, porque o cheque, na hora, o cheque, né? O cara é rico pra caralho. A viúva dele que tem cento e pouco da vida de terra aqui. O cara era negócio depois de avião, esse dobra, até só precedendo o negócio de aeronáutico, de avião, as coisas assim. A aposentadoria dele, que a viúva recebe dele aqui, que ele morreu, é 14 mil. Nossa. A aposentadoria dele, negócio de avião, que ele morreu. Mas daí, troquei o cheque, põe dinheiro no bolso. Você não viu nem nada, sinal, não. Nada. Hoje, ué, 70, o milho hoje, mais ou menos, a turma ali tava vendendo no turno João da Vila, 130 conto o cargueiro. 250 gargueiros de milho, 3x7, 21, 3x8, 24, mais ou menos o valor de mais de 80 gargueiros de milho hoje. 80 gargueiros de milho, mais ou menos, bom para 100 cruzeiros, 8 mil. Quer dizer, o outro milho você a 130 calgueiros. Você viu ele fazendo conta, né? Eu vi, rapidinho. Você vê. 130 conto calgueiros. Hoje valia, hoje, valor nos 9 mil. Isso não foi na polícia, né? Não adianta. Né? Ah, não adianta. Fervendo gente, quem que sabia o que era? É. Se fosse um documento. Olha se eu posso dizer, gente que viu trocar o cheque. Viu trocar e ficou de olho. Ficou de olho ali. Eu fiquei bobo de ver, né? Uma coisa que é um dinheirinho que é dinheiro pra ganhar. Hoje é um dinheirão. É. Ah, foi a base. Geral, mas não cortaram a sua calça, nada? Nada. Carta social, bolso fundo. Enfiar a mão. Sumiu, eu não sei. E pior que a hora que eu troquei o cheque, minha esposa falou: me daqui eu põe na nossa telecola. Coisa de mulher lá, né? O guarda de o senhor não quis. Falei: ah, não, bobagem. Nós estamos quase indo embora, não tem problema nenhum. Que eu fui na praça, na igreja, via a procissão sair. Coisa de mais que eu troquei o cheque foi meia hora, né? Nem isso. Dinheiro. Mas ainda falei pra mulher: é o seguinte, às vezes tem mal que vem pra bem. Às vezes apanhava e às vezes podia até matar a gente, ver alguma coisa. É verdade, ali. Uma coisa que vai do anel, males fica, fica o dedo, o anel fica o dedo, né? É. E porque eu tava o dinheiro pra trás aqui, né? É muito mais fácil ir no bordo de trás aqui. É, mas é que ele tinha visto o outro trocar, mesmo, né? Gente que viu. Mas ele entrar era pouco. Ele queria muito. É.
É, pra base, é dinheiro pra caramba hoje, dinheiro pra caramba, porque, né, 70, 250 de milho, né, falei pra você, né, é dinheiro pra caramba. Ô, seu Geraldo, eu tô escutando essa história, eu tô lembrando do Pedro Malazarte. Ah, Pedro Malazarte? É, aí eu lembrei de assombração, vocês não tinham televisão, não tinham rádio, não contava essas histórias? Contava. Você não lembra nenhuma, não? Ah, não. O meu pai contava muito causa assombração. Mas o senhor não lembra dessa história? Meu pai contava causa, eu era criançado. Nossa, mãe do céu. E era gostoso, né, Geraldo? Meu, Deus, passava a noite, deve, né, contando história, e assombração, quanta coisa. Meu pai fazia... Eu não ia longe aquilo de assombração. Uhum. Até na... Daí, fomos lá nos leitos, lá embaixo, lá. Dormindo, cansado, né? E tinha uns colegas meus, então meu pai contava os causa assombração. Eu morava mais assim, os colegas meus iam pra baixo, assim, o Cassinho, o Garvão João Ivo, que é irmão Nazaré. Eles não iam, pousavam em casa de medo, porque ia o teu irmão, pra dizer sozinho na casa, tinha medo, uma das histórias que meu pai contava sobre a ação, né? Eles pousavam em casa de medo de coisa de cansada, sozinho, né? De medo sozinho, né? É, coisa de sobração. Ah, meu pai gostava, nossa. Mas você nunca viu? Nunca vi. Nada? Não. Nem alguma... Ah, não, eu vi alguma coisinha, eu vi, mas só quando mexi com nada. Aí eu, quando eu morava com a minha esposa... Eu morava pra lá, eu morava aqui na coisa daqui, no Joãozinho Severo, do Zonão. Eu cheguei a ver vulto na beira da estrada. Uma vez deu umas perdidas, lua, claro que nem um dia eu dei uma perdida na estrada, que veio lá no lado, ali no Zé Justo ali, é tipo uma cruz. A estrada ali. Você sabe, foi na Júlia, você viu, né? Sim. Que ali vem a estrada principal, que é a estrada principal nossa aqui. E vem de baixo, nós moramos lá, vai aqui, vai de Zé Justo, tipo uma cruz. Então ali, eu já vi, eu morava pra cá, na beira da estrada, ali, na beira do caminho, né, nos ajustes ali. Eu vim namorar a minha esposa ali pra cá, aqui, daí eu vim, e veio um negócio lá pra cá, aquele cralhão, de fogo lá, e veio, e embaralhou, e eu não achava a casa, coisa pertinho, louco, cralhão, e quando eu ia pra lá, vinha pra cá, eu tava meio na meio do brejo, ia pra lá, daqui a pouco veio aquele negócio, parou ali naquela, porque esses negócios assim não passa cruz de estrada. E ali tipo uma cruz. E nossa, né, do céu, mas deu trabalho pra mim. Você não conseguia passar no não. lugar? Chegar em casa, não conseguia. Não era. E, mas foi daí, foi voltando, daqui um pouco, pra me achar o caminho. Lua, claro que não vi, acostumado com estrada, bem pertinho, né? Embraio eu, pô. Que ali, antigamente. Eu trabalhei para um senhor lá no Baixo da Cruz, chamado Lica Frábia. E tinha a fazenda azul, tá aí de lá, você vai ver lá aquela fazenda assombrada. Que lá até muito, não faz muitos anos tinha sangue de escravo lá dentro. Lá. E assim, esse homem era muito ruim demais. Esse Lica Frábia, ele contou esse caso para mim. Eu trabalhava para ele lá. E esse homem era muito ruim demais, apanhava criança na ponta da árvore, sabe, pra tirar, pra se plantar espingarda, esse negócio, ele judiava, né? Antigamente esses grandão que mandava, né? Daí, quando esse homem morreu. Morreu, antigamente era rede, e o time de rede, negro, no céu. Eu morava no meu caminho. Ali, aquela um carregado de fundo. Carregado de fundo. Sou Chico, aí, balançando, que turbão de jeito, e aquele negócio balançando na rede, o de fundo na rede balançando. Geraldo, você chegou a ver muito esse tipo de rede? Ah, cheguei a ver. Então, vim lá do Baixo da Cruz, balançando aquele negócio. Então, esse homem, esse Lica Frábia, ele não mentia, ele viu, ele tava, conhecia essa pessoa que judiava um monte de gente, né? Matava criança, no pão da árvore, que espingarda, qualquer coisa. Daí, esse homem morreu. Morreu no Morro da Boa Vista, pra cá, tem aquele morro, fala Morro da Boa Vista, pra cá, fala aquele morro que desce lá, né? Uhum. Chegou no. E põe o homem na rede, ele veio. Com um pouco do senhor no morro, levantou, sumiu o homem na rede. Sério? E esse homem andava, de Caprabi, ele é coisa. É o cafezal, eu trabalho no cafezal pra ir lá, eu tenho que abusar dele. Sumiu o corpo da rede? Sumiu o corpo da rede. Esse homem era muito ruim demais. E é onde esse lugar que eu falei pra você, que eu já vi esse negócio de fogo e veio lá, veio até ali, porque ali a estrada é uma cruz. Aham. Uhum. Que embraiou, quando eu consegui achar a casa, veio aquele cardão, aquele negócio de fogo, chegava ali na cruz e sumia ali. Que ali o negócio assim, a gente do outro mundo, sei lá, né? A gente que judiou o mundo das pessoas, né? Ficou aí pagando. Ficou pagando. Ficou pagando. E esse senhor que vai pra ele falava isso daí.
Queijo de, né, tempos antigos, eu era criançado, tempos assim, de um 12, 13 anos. Mas eu acho que agora não tem mais nada lá, porque... Não tem. Eles têm de coisa, eles têm o tempo para ficar aqui na tem terra. Tem o tempo, não tem. Então, quando eu vim namorar, assim, por exemplo, vou no meu caminho, sentado assim, olha isso, só que eu não me rendo, eu não passava o quê? Às vezes, você passava o quê? É. Não falava nada? Isso. O meu pai foi assombrado. Meu pai veio para lá, na venda, no Ditão do Virgílio ali, tinha o paineiro ali. Eu morava ali. A venda aqui do Bom Retiro, falei para você aqui. Sim. Eu acho que não sei se ele jogou ali, eu não sei. Esse ele fica fraco, meu pai trabalhava para ele também. Isso, sempre pagava, pagar a continha na venda, veio, trabalhou, você pagar a continha na venda. Ele veio, de tarde, seu Zé, que morava bem ali, logo para frente do Ditão do Virgílio, amigão do meu pai, seu Zé. É o Zé Tior, parece. Onde que é o Ditão Virgílio? Ah, ó, aqui na entrada aqui, aquela casa no meio do mato ali, ó. Aquela casa daqui, quase não parece a casa dele, da entradinha aqui. Daí meu pai foi, veio na venda. E outra negócio, não precisa mexer com as coisas. Meu pai ali no Ditão Virgílio tinha um paineirão ali, era assombrado. E muitos dele, meu tio correu do irmão da minha mãe, mexeu com, disse que uma porca de leitão, correu atrás dele, ele meteu o rei, virou assombração, aquele monstro e pá, pá, pá. Aí meu pai veio na venda, daí dei, bebi, pagou a continha, bebi uma pinga lá e foi embora. Foi embora, chegou ali no paineirão do Ditão do Virgílio. Ali o paineirão tinha porteiro, assim, logo nem entra o Ditão ali, tem uma porteira na frente. E um tatuzinho na beira do meu pai mete o pé do tatuzinho, pau daqui, tá daqui, esquece nada. Virou um monstro. Eu sei porque o próprio seu Zé, o Zé Tior, que era amigo dele, morava bem pra cá, da casa do meu pai. Daí meu pai tem daqui, ele perdeu a fala e foi, deu uma peitada, era uma meia-noite. Deu uma peitada na porta da casa do seu Zé e mostrava pro seu Zé o moço assim, né? Só que o seu Zé não né? Sobração, o seu Zé não via, né? Quando o galo cantou a primeira vez, ele soltou a fala. Soltou a fala, jogou em casa na madrugada. Depois que ele contou o que se passou. Um tatuzinho, virou morto. Não, perdeu a fala e seu Zé era prova. Você deu a peitar, ele não soltava a fala. Deu uma peitada na porta com o seu Zé. Mostrava pro seu Zé o moço lá, mas só que o seu Zé não via. Quando o galo cantou a primeira vez, aí voltou. Daí ele contou pro seu Zé que se passava. Não aconteceu o meu tio também, disse que viu uma porca de leitão, me cortou ali no rei, o bicho virou moço também, perdeu a fala, meu tio, irmão da minha mãe. Perdeu a fala e aquele monstro. Quer dizer que eu não mexi com nada. Eu já, quantas coisinhas eu vi? Nossa, burro no meu caminho, bicho. Só quietinho, né? É, lobisomem, lobisomem, tem lobisomem. Geraldo, mas será que existe lobisomem mesmo? Tem. Agora tem mais, tem. Eu acho, né? Tinha, né? Tinha. É. Os lobisomens, eu nem vou falar, tem uma pessoa que morreu, eu nem vou falar, que não pode nem falar. Aquele, sabe por quê? O lobisomem, esse homem tinha que passar a mão do cascado aqui. Eu não vou falar quem que é, porque é até pecado falar. Sim. E o lobisomem, né? Tipo assim, vira um bicho, né? Aí ele anda com as mãos. Isso. E uma mulher que tem neném novo, se o lobisomem vai atacar. Mas o lobisomem, se ameaçar ele... E Deus arrancou a faca, ele corre, se tirar a senha dele, ele vira a pessoa, né? Uhum. Então, eu vi uma vez, a irmã mais velha minha, pra casar, ela morava até, casada com o Luiz Igreja. E nós viemos de na venda, e eu não outro negócio, eu não corria, não abusava coisa, mas não abusava, via, mas não corria. Ficava normal, não mexia também. E o cunhado meu nervoso, ele é vivo, ele tá com 80 anos. Casado com a minha irmã, ainda morta, até os dois, tá vivo até agora. Nós viemos na venda, e chegou nos Arthur do caminho, ele ia para trás. E eu falei, já vi, tá vendo alguma coisa, né? Tem um cachorrão preto atrás. Ele falou, tem um negócio atrás de nós, aqui. Um vultão preto, né? Só que o lobisomem, mas se ele ataca a pessoa. Daí o Ian, um pouco, ele desandou a correr, eu não precisei correr também, do bichão atrás. Eu falei, tem um bicho atrás de nós, diabo, você vê. E era um cachorrão preto mesmo, mano. Eu ia pra até aqui, um burtão preto atrás de nós. Você chegou a ver? Cheguei a ver. Só que
Ele se esvonha também, né? Mas o lobisomem, ele ataca, por exemplo, mulher que não é novo, ele pega, né? Comer criança no urso, enfim. E antigamente tinha. Hoje, né, né? Acho que hoje... Ô, Geraldo, e o Saci? Você acredita em Saci? Ah, não acredito. O tarde do Toninho Fosta, né, estudava na escola, tinha uma ponte de... Até hoje a ponte na frente lá. E daí brincava muito, criançada, barabão. Ele falou que viu o Saci, viu um neguinho com a perna só, pitando o cachimbo, debaixo da ponte. Ele falou que viu. Um primo meu, tá matando de fossa. Falei, não sei. Não sei se você tem, ele falou que viu. Eles crianças muito arteiras, vocês que vê. Vê Saci. Criança muito arteiras que vê Saci. Mas é outro negócio. Eu sou meio discreto, eu não acredito, não acredito esse negócio assim, irmão. Eu não sei, mas esse primo meu falou que viu. Neguinho pitando o cachimbo, uma perninha só, pretinha, perninha só, debaixo da ponte. Porque aqui em São Luís o pessoal tem uma crença, né, de que tem do Saci, né? É, o Ditão Vergílio, né? Oh, coitado, Ditão, Ditão. Ah, ele falava muito o Saci, né? Muito Saci. Mas é, bom. Se o Geraldo tá olhando o relógio, tem que fazer alguma coisa fazer aí? Fazer um mexer com qualquer coisa pra nós aqui. Será que nós vamos almoçar aqui? Não, ou almoça. Assim? Acho que não, né? Almoça aí. Ah, não sei. Bora. Almoça sim. Fazer um arrozinho pra nós aqui, qualquer coisinha aqui pra nós. Fia, fica à vontade aqui. Ô, seu Geraldo, mas antes do senhor terminar, eu queria perguntar. Tá chegando muita gente de fora aqui, que antigamente não tinha, né? Não tinha. Como é que o senhor tá vendo isso aí? Como é que é pro senhor isso aí? É bom, é ruim? Ah, é bom. Tem muita... Olha, seu Chico. Ah, tem um tarde do seu Chico também aqui. Tem outro. Tem entrada aqui. Olha, fala pro senhor, olha. Tem dois gente de fora que veio aqui. Fala pro senhor, olha, mas gente boa. Olha. É. Nossa, mãe do céu. Ah, ele mora em São Paulo. Até parece que ele ficou uma semana aqui. A mulher ficou a semana em São Paulo. Eu semana aqui, a mulher semana aqui. Fica trocando aqui. Um citinho ali. A Neve sabe ali em frente do Borodeso ali. Aham, esse citinho de lado ali. Foi até que ele passou. É lá onde eu falei pra você. Eu já tô bar. Como que é o nome da mulher, você sabe? Cristina. É minha amiga. Foi isso de infância. Cristina. Seu Chico e Cristina. É. Tem outro também pra baixo ali. Fernando e Carla. Citinho lá onde... Já parco pro lado. Que desce do Joãozinho ali. Sim, sim. Não, né, do seu, próprio gente não. Boa, tá. Ah, vem aqui, nossa, vocês conversam. Logo que vieram aqui, a mulher tomou um café com nós dentro de casa aqui, almoçou, foi a festinha aqui comigo, em casa do André. Olha, eu falo pra você, né, olha, dá gosto. E dá trabalho pra vocês também, não dá? Ah, a gente já explica, né, casa de pobre. Não, eu tô falando assim, trabalho assim pra arrumar a cerca, pra roçar um passo não, deles. Isso, é. Ajuda isso, nesse lado. Justamente, nesse lado, né, porque, né... O esse sítio aqui do Chico, aqui, essa é o queiro da terra aqui. Ele não tem camarada para roçar pasto para ele, não. É tudo sujo, tem só aqui, né? Qual Chico? Chico casado com a irmã da filha na Creta. Ah, Chiquinho, sim. Você conhece ele, cunhado do Ed Márcio. E o tal de Binho na Creta, daqui também, Binho? Binho tá, ele tá, fica com a mãe dele, né? Ah, ele mora com a mãe? Mora com a mãe. Você tá falando que é difícil de arrumar mão de obra aqui, muito né? Muito difícil, vô. Quando acha, quando quanto acha... que tá valendo o dia do camarada? O meu filho tá ganhando R$90 por dia. R$90. Lá pro meu lado? R$80. Meu filho sai sempre de moto, né? Então não é R$80, né? Quando sai por perto, algum, né? Mas sempre sai de moto, porque vai ali, o pobre dá R$10 a mais, R$90. Então, o normal mesmo tá R$80 por dia. Ah, é? R$80 por dia. Então o senhor tá vendo vantagem nas pessoas que vieram de fora. Ah, nossa. Amizade, trabalho. Fala pro senhor, uai. E esse patrão da minha esposa mesmo ali, coitado, Dobby, morreu, coitado, gente boa. A viúva dele morreu até, a viúva tá com 80 anos, tem 100, mais céu que ele tem aqui, meu gerro tomar conta aqui. Gado, quanta coisa. Ah, você foi da casa dela, você viu, né? E ela mordeu até uma filha única que tem. A filha não liga pra ela, ela vem Natal aí, a Semana Santa. E a filha vai de Batuba. Uma filha única não liga pra riqueza da mãe. Essa aí, farta dela. Ah, também, né? Tudo dela, né? Tudo dela. É. Quer dizer que mais são aqui, até ela tá vendendo uma parte pra baixo lá. É, quase 50 alqueires. Entra uma casa, um terreninho separado no meio, para puxar o terreno para baixo. A 50 mil alqueiros, não dá, vem algum olhar aí, mas é muito dinheiro demais, né? É, mas aqui é grande lá, Geraldo. É. Lá onde sua filha mora, né? É, pega para baixo. Porque pega. São 45 alqueiros, né? 45 alqueiros. É, ah, você sabe ali, né? Mas daí só vende os 45, é, não vende picado. É, ela,
Ela quer. Ali tem uma chacrinha de 8 alqueires. Esse 8 alqueires parece que ela achou 600 mil. Agora, os 8 alqueires é interessante. Então, é. Mas é só que ela quer vender tudo. Mas você sabe, você é corretor, você sabe. Você é corretor? Eu acho que ela é. Ah, é? Então, ela quer vender tudo para puxar, porque a falta reninha ali para ser 8 alqueires. Ela achou um dinheiro bom, parece que 600, 700 mil. Só que ela quer para puxar para baixo, né? Mas, você quer ir lá onde o filho dele está plantando cebola? Então, não sei. Eu acho que a gente tinha que ir lá na Dona Maria agora, né? É, eu acho que mais nós ganhamos mais sendo na Dona Maria, porque se a gente ficou esperar o almoço aqui, agradeço o senhor fazer almoço para nós, mas eu acho que... Dona Maria? Não precisa almoço, não. Quem que é a Dona Maria? A Maria que tira leite lá do outro lado, lá sozinha. Maria do Mané? Mané? Você fala do Manézinho? É. Acho que é. Ah, lá no bairro perto do bairro, lá perto da Santa Cruz. Ah! Perto da fazenda do Antônio Dia lá. Ah, sei. Dona Maria lá. Uhum. Ah, vocês estão querendo ir lá então? Nós estamos querendo ir lá para marcar com ela. Já faz vários anos que eu combinei com ela e aí a Agostinha sabe onde é. Sim, mas então tá uma coisa. Vocês, então vocês vão lá e eu faço almoço e vem almoçar aqui. É, pode ser. Isso, mas... é melhor. Dá um favor que você quer assim. Almoço então, tá mais, bom. Sim. Ué. Não, então. Beleza. Então, a hora beleza. Que você chegar aqui tá prontinho aqui. Pode tá bom. Uma hora, 2 horas da tarde. Tá... Não, a gente vai. Eu acho que uma hora a gente vai. Daí volta. Beleza, então. Eu fico contente. Nossa. Então, a gente vai comer com o senhor, então. Então eu faço uma mocinha pra nós aqui. Ah, tem peixe na geladeira aqui. Ai, adoro. Fritar peixe pra vocês aqui. Ela gosta. Então. É. Mas então, então, beleza, então. Tá joia. Vocês vão almoçar aqui. Então tá bom. Daí vocês já precisavam falar alguma coisa de amor lá. Não, eu já vou almoçar lá com o Geraldo. Tá bom. Então obrigado por enquanto. Eu fico dentro, tem alguns companheiros pra improvisar. Ah, legal, é. Você sabe que a Maria, não sei o que aconteceu lá, a Maria deu um tempo agora, né? Sério? Sério, não sabe? Chama você para saber quem é. Não, mas chama você para não assustar. Maria! Oi! Estamos aqui. Vem preparada para você não se assustar. Oi! Vem preparada para você não se assustar. Ah, bom. É você que está arrumando a cerca lá? Não, eu estava pegando uma régua lá. Ah, é ela, Chico. É. Esse barulho. A gente escutou o barulho, chamou você na sua casa. Ó, esse boi aí estranhou nós, sabia? Esse branco aí. Ah, esse aqui, né? É branco, né? Ele estranha, sim. Estranha. Eu falei pro Chico, se entrar aí, ele me assina. Ele dá a corridinha atrás de mim, não pega, mas ele é estranho. Desconfiado. Eu tô sujeita. Eu tô bem, como você tá? Tudo bem, você. Bom dia, Maria, tudo bom? Vou chegar pra cá. Tava lá pregando a cerca, aí cerca, aí deu um pouco de esterco. Vai lutando. Ô, Maria, não sei se você lembra de mim, eu filmei você lá na festa lá da Cristina. É isso que eu olhei, gente, é eu, é. Achei, eu sei agora. Finalmente. Então, porque ele falou pra mim, eu falei, não, que é onde ela mora. Ela é aqui, ela junto com ela. Então, você esteve aqui, né? É, eu falei que vim aqui e nunca vim, né? É, nunca deu certo. Agora, né? A Agostinha falou que sabia onde era. Mas pra eu achar aqui, ia ser difícil, viu? Ah, é, porque ficou lá embaixo, eu conheci lá embaixo. Não, porque aqui é longinho, Maria, não é perto, não. Não é longe, não. Não é longe, não. Não, capagina. Mas você mora num lugar muito gostoso, esse terreiro graças aqui. Graças a Deus. Nossa, muito bom.
bom, né, Maria? Aqui. Ah, eu gosto da roça, viu? E é bonito demais aqui, Maria. Ah, eu adoro mexer com a roça. Nossa Senhora. Que árvore que é essa aqui, ó? Essa ah, aqui? Eu não sei do nome dela, não. É, eu tô... uma árvore grande, parece nativa mesmo, né? É, ela foi plantada, né? Ah, foi plantada? Foi plantada, deve ser. Ô, nativa. Chega, presta cheiro pra mim, eu pego no celular, né? Presta. Ela quer filmar você. Ah, ô, imagina, Mar... que essa sujeira. Não, eu quero pegar a flor dela. A flor não tem mais nada, já secou tudo. Pegou. Secou tudo, mas vai chegar, gente. Vai secando tudo minhas coisas. Ô Maria, mas a gente veio aqui só combinar uma hora com você aqui pra conversar. Ou será que eu, hoje dá tempo, você acha? Não sei, que você tá com serviço. Eu tô com um montinho de coisa pra fazer, pra limpar lá. Coisa da picadeira e vim aqui. Deixa eu parar. Não, mas não precisa parar, você pode ficar fazendo serviço seu também, ué. É. Vem sentar aqui, vem. Vamos nós já... Pode desligar o fogão. Vai lá. Passear. No... Não, mas eu quero ver seu trabalho, filha. Eu quero ver você tirando leite. Ah, tirando leite. É, porque... Uma eu peguei tirando leite, Maria? Que hora que você tira leite? Ah, eu vou 10 para 6, eu tô na mangueira. Então, a gente tá pensando de vir terça-feira aqui. O que você acha? Eu vou até 8 horas, vezes. Eu vou até... Até 8h30 pra acabar de tirar, né? E o bom dela é que ela tira com a mão mesmo, ela não então, vai com máquina. Se a gente vier terça-feira aqui? Pode ser, não tem problema nenhum. Terça, tá bom? Se a gente chega aqui umas 7 horas, mais ou menos? Pode ser, eu quero tirar leite 8h30. Então a gente fica ali, enquanto você tá tirando leite, a gente vai pro Ziano. Tô pra não certo. Atrapalhar o seu serviço. Mas senta aqui, vem sentar, vem. Eu tô gostando do sol. Ai, senhora, que ela tá com frio. Eu tô suando, que eu já peguei dente. Ah, mas então por que vocês não deixam essa semana? Da semana que vem. É terça da semana que vem. Terça da semana que vem. Mas daí eu não tô tratando de vaca. Aí vou começar, vocês viram o gato, depois é o gato no canzil. Porque daí vocês viram as vacas no coxo lá. E vocês gostam de viver. A vaca comendo. É. Não, mas na verdade o que interessa mais é ver você tirando leite com a mão. E contar a história da sua vida, né? Não, a minha história não tem. Não tem, não tem história? É bagunçado. É bagunçado. É uma novela já, não pode nem falar. Não, mas é contar o que você brincava de criança. Não, você vai contar só o que não vai, no, que não vai prejudicar. Só o que pode. Você. Não, mas não tem nada que vai prejudicar. Eu não tenho nada a esconder, não. É uma conversa mesmo, né, Chico? É conversa. Senta um pouquinho, senta aí. Nós viemos hoje aqui só pra... Não, só pra marcar, não quer atrapalhar vocês. Você falou que tem bem coisa a fazer, né? Eu tô com bastante, porque então... eu limpei lá, vou ter que... Vou carregar mais esterco, o tempo tá com chuva. Nós viemos só pra combinar com você, Marina. É. Ah, então, mas vai fazer o serviço que a gente eu filma. Eu não paro, eu fico pra lá e pra cá. Vai fazer o que você tem que fazer, que já é bom pra mim, que aí eu já registro. Você não quer um pouquinho de alface? Não sei se você tem na sua casa. Não tenho. Você quer? Leva uma cabecinha. Uma cabeça, né? Porque é muita coisa. Uma vamos na horta, Maria, então. Maria, são pequenininhos, não são grandes. Ô, Maria, você não tem chuchu aí? Ah, agora caiu tudo. Caiu tudo. Da outra vez eu levei, né? Nossa, tinha. Logo né? Tem. Vou pegar uma sacolinha aqui pra você. Tá bom, Maria. Olha que lugarzinho gostoso, gente. Delícia, né, Vou filmar ali as galinhas. Você moraria bem no lugar desse? Eu moraria, claro. Aqui é muito bom. Olha, isso aqui é energia boa. Claro, na hora. A galinha no choco. Eu acho que quem passa energia boa pra gente é a pessoa que mora no lugar. É, a pessoa que faz o lugar, é verdade. Ela já escolhe um lugar que é de acordo com a bondade e com a maldade, né? É. A hortinha aqui. Ela refez tudo, ó. Tá vendo? Quando eu vim aqui não tava desse jeito, ó. Ela é muito trabalhadeira. Né, Maria? Oi. Tô falando com o Chico, você reformou sua horta inteira. Porque o dia que eu vim aqui não tava desse jeito. Tava uns pedaços só, mas tá de pouco. Aí fui arrumar ali, né, pisei num prego e... Nossa. Vai ficar aleijado. Nossa, Maria, que dureza. Mas bem feito, porque que eu não fui de bota. É, tem hora que você tem que cuidar. Eu já carreguei lá atrás, carreguei hoje 8 carros de esterco. Ô Maria, aqui esterco não falta que eu tô vendo, hein? É, vai pra... Olha só. Porque eu mexo... Ô Maria, terça-feira eu posso trazer um saco pra me levar um pouquinho pra mim? Do quê? De esterco. A minha filha, pega à vontade. Esterco é o que tem mais, né? Do Chico não cabe. Cabe sim. Cabe, dá um jeitinho. A gente dá um jeito. Isso, é, só isso aí porque é muito pra nós. Porque vocês não comem, gente? Come, mãe. Ô Maria, você acredita que a Agostinha quase que não come? Ai, eu não sei do que ela vive. Tá bom. Olha o corpinho mesmo. Dela também, olha que beleza. Ah, tá. Ai, ela tá com o corpinho bonitinho. A galinha entrou aqui, né? Entrou. Tô vendo que ela entrou aqui já. Luísa, trazei. Isso é chicória? Não, é alface americana. Nossa. Você gosta?
Eu gosto, é boa, mas não tá com a cabeça ainda, né? Tá, mas tá grandão. Eu gosto de fazer pequenininho, porque eu já vou plantando menor, né? E você gosta de coentro, pelo jeito, lá que você tem coentro? E eu não como verdura de espécie nenhuma. O quê? Nenhuma. Mas você planta pra quem? Pros outros? Pra me doar pros outros. Deu. Então pode pegar uns galhos desse coentro pode aqui, até ó. Pode até cortar, foi só que você tinha chegado. Então pode, eu gosto aí. Adoro esse negócio. Eu ia arrancar. Foi bom que eu... amo isso. Você gosta? O meu neto também adora, o Bruno. Isso aí faz bem demais pra nós. Eu como puro. Eu como puro esse negócio. O fedor dele, o cheiro dele. O fedor já não é. Escuta, você não come nem uma couve? Nada. Mas o que, que você come? Qual a alimentação sua? Arroz com feijão e carne? Feijão também não gosto. É arroz com carne? Não, é que arroz com carne, nada. É o quê? Um arrozinho, dia soltinho, dia ensopadinho. E é um macarrão, eu não sou chegada em carne. Couve, você come? Couve, eu como, é a única coisa. Mas não é todo dia também. Mas então você... Não tem, minha filha. Eu não acho que eu vou vender. Eu consegui ontem lá na atividade, lá em Catuçaba, né? É. Mas tem um lugar que vende ovo aqui pra baixo. Aonde? Ali, você não sabe, Joãozinho Silvério? Sim. Então ali, a filha dele vende. Mas pra que você quer ovo? Tem três dúzias lá. Eu quero levar pra Jacareí pro meu neto. Ah, pro seu neto. Barato. Meu filho tá veio pra cá, tava querendo um ovo que mora em São Paulo. Falei, filho, eu não tenho ovo aqui. Ele falou, mãe, ovo branco eu não quero, tô enjoado. Aí eu falei, liga pra Rosângela. Aí Ah, Rosângela é o filho do João Silvério. É, aí ligou pra ela. Aí ela vendeu, ela falou, miudinho, tô vendendo a 10 a dúzia. E mais graúdo, tô vendendo a 12. Nossa, vamos passar lá, vou ela vendeu. Ah, agora você quer ir lá, né? Aproveitar. Não, vou comprar umas três dúzias dela. Vou levar pra Jacareí pro meu neto. Isso, e é coisa que não perde o ovo dela. Porque o meu neto come muito ovo, porque ele faz exercício de... Ai, já sei. Você não vai querer um punhadinho de couve? Tem couve lá. Tem couve. Tem couve na casa dela lá. Obrigado. Nossa, então terça-feira vocês vêm aqui, ó. Ô, belezinha. Escuta, Maria, você quer que traga alguma coisa da cidade pra você? Não, muito obrigada. A gente pode trazer, tem lugar no carro. Feijãozinho, feijão. Não, pãozinho não pode trazer pra nós beber café. É, mas tem feijão. Um bolo, um bolo, você come, não? Bolo eu como. Bolo você come. É, mas não mais, gente, pra quem... O almoço que nós faz é que nem pra comer, comidinha bruta, caseira, mas bruta. Faz. Ai, meu Deus, essa Maria não existe, Chico. Então eu gosto. Não, a Maria eu já gostei, eu sei daquele dia mexendo no doce de leite lá na festa agora, de Reis. Agora em setembro tem a festa do bairro aqui. É, que festa vai ser? Santa Cruz. Ah, Santa Cruz? Uhum. Vai ser onde? Aqui não, na Santa Cruz ali, embaixo. Na capela. Na capela. Você já foi algum dia? Nunca fui. Tem mesmo, veio no sábado. Tem, começa a sexta, né? Daí no sábado tem forró, tem bingo, domingo tem almoço. Ai, eu acho que tem leilão? Tem leilão de bezerro, leilão de prenda, tudo. Nossa, e as comidas é pago tudo, nada, né? De tudo é de graça. Quem faz, quem dá a mesma comida é o povo, né? Dá tudo que ele ajuda pra um, ajuda pra outro, né? Mas então eles preparam antes, prepara. Uns dias antes. O rapaz já tá pedindo ajuda já, Gonçalo. Aí fazer ele que é o festeiro? Ele que é o festeiro, é. Ah, então esse seria legal filmar os apreparos, né, da festa. É, filmar eles cozinhando, né, Chico? Com certeza. Você vê o tamanho dos tachos. Porque aqui é na roça que tudo é amigo, sabe? A gente não tem esse negócio. Aqui da cidade já é, mas tem umas vezes na cidade que é mais... É, que a gente já fica meio de longe, né? Agora, meio de longe. É claro, tem que ficar mesmo. Tem que ficar mesmo. Tem, não é verdade? Eu não sou da cidade, não, viu? Mas eu tô falando de você baixinho, né? Pelo amor de Deus. Ô, Maria, porque na cidade tem um pessoal de dinheiro lá que eles não se acham no nosso nível. É. Mesmo? Eles preferem ficar lá com a turma deles, né? Que bobeira. E nós também preferimos ficar com a nossa e turma. Que bobeira, você achar que o dinheiro vale grande coisa. Não. A hora que na iPhone vão deixar tudo aqui, gente. Tudo, se tiver bastante ou pouco. É. E eu falar a verdade pra você, o que eu posso fazer pra ajudar as pessoas? Eu ajudo, o que eu posso. Porque eu falei, gente, se Deus me deu condições de eu ajudar, eu vou ajudar. É isso aí. Mas eu tenho o tanque de leite ali, aí tem um cara lá, coitado, não tem tanque, começando, pediu pra mim, esse festeiro de Santa Cruz, pediu pra mim, falei, pode trazer, eles colocam no meu tanque, aí eu, tudo no meu nome, aí eu recebo, e você paga, pago isso certinho, onde foi dito pagamento. E você não faz queijo? Eu não bato pra comer VAP. Você manda tudo pra manda lá? Manda tudo pra comer VAP, porque eu não tenho. Se eu trouxer uma garrafa, você vende uma garrafa pra mim? Imagina, se quiser pode pegar agora, eu já tenho ali no tanque, eu já tirei o selo, mandei. Né? Eu tenho garrafa. Ah, tem? Tem. Legal. Ô Maria, que dia que é a festa Santa Cruz, você falou? Em setembro, eu não sei bem ah, o dia. Ah, setembro, mas demora ainda. Sabendo, ah, demora. Ah, então põe no Face também. Eu pensei que era agora. Aí vocês vêm, né? Eu fico sabendo. Ficar conhecendo aí. Você gosta de ficar filmando, Chico?
Eu gosto da vida das pessoas simples que sabem tirar. Eu adoro andar pra roça. Que sabe tirar a comida da terra. É. Que assim, igual você, eu vejo que você é uma trabalhadora. Imagina. Então, isso eu admiro, ainda mais que você é uma mulher sozinha. Imagina. Que tira leite e tudo. Isso para mim é um tesouro, porque as pessoas hoje, se acabar a comida na cidade, elas vão morrer de fome. Não é? Isso é verdade. Então, falou tudo, é essa coisa que eu valorizo, desde sempre. Eu gosto das coisas, eu gosto da roça, vou falar a verdade. Falei, chega de lá em casa, eu tô do jeito que eu tô e ninguém tem nada, nem ligo pra nada. Isso mesmo, Marisa. Tá importa, falei, quer falar? Fala. Falei, quando eu devia, eu devo, mas tem prato, tá gado. Não fala assim, então já o resto, nem tô aí, do jeito que eu fico, eu tô, não importa, não. Agora tem gente que é mais metida, besta. Maria, mas a beleza das pessoas tá na simplicidade. Aí eu já sou, eu falei assim, eu sempre falo pra minha filha, ela fala, mãe, vamos comigo em tal lugar, passear. Fala, não vou, minha filha, sabe, porque eu sou caipira, sou quadrada, sou velha, eu não sei falar o que vocês falam. Eu falo, mãe, a senhora é minha mãe, eu tenho o maior prazer de estar no meio do povo com a senhora, mãe. Fala, mas eu sinto vergonha. Ah, você, né? É, porque eu tenho vergonha, eu falo tudo errado, eu não sei falar. Você não fala errado, não. Ah, não. Não é errado, é diferente. Uma caipira. E eu vou falar, ó, Maria, tem muita gente que admira esse jeito de falar daqui da roça. Eu não posso dizer pra você que eu seja uma pessoa para falar direito, porque não tive estudo, não tive nada, o jeito que eu... Maria, ela viu o jeito que ela chegou na mangueira. Eu aposentei no meio dos médicos lá, e eu voltei para quê e assumi meu jeitão de caipira. Ah, nossa, não tem jeito só de só a roupa que não, né? Por quê, mano? Tá bonitinho, né? Ela tá jeito de cidade, né? Não, ela acha que não. Mas é porque eu tô passeando, tô vendo chique. Ah, ela tá de férias, ela tá de férias. Então, a gente que vai sair de casa tem que sair meio ajeitadinho mesmo, né? Eu encontrei com a Maria no banco lá, eu nem reconheci a Maria. Ah, porque ela tava disfarçada. Ela tava disfarçadinha da cidade. Ai, foi, Maria? Você nasceu onde, Maria? Que lugar que você nasceu? Eu nasci no Rio Acima. E aqui perto, então? Não, fica lá longe daqui, bastante longe. É, mas em São Luís, né? São Luís, mas em São Luís. E aqui você veio depois de casada? Como que foi? Ah, daí eu casei, fui morei no Bom Retiro, lá no Bom Retiro, fui morando, aí eu vim parando aqui. Veio parando, e roscou nessa curva do Rio. Eu adorei. Não, esse lugar é bom mesmo. Você falou do Bom Retiro, eu lembro. Do Dito Vená. A minha mãe da Vivi, tadinha, mora lá no Norte Cruzeiro. Tá com 91 anos. A sua mãe tá viva? Tá com 91 anos. Ela fala? Ela tem conversa? Você vê conversa. Pelo amor de Deus. E a memória dela? Ela tem a memória de 100 vezes melhor. Acho que é de todo mundo. A mulher sabe tudo. Ela não sabe ler. Dentro, vamos atrás dela, gente. Aí ela recebe a gente, Maria? Tadinha. Como que acha ela lá? Ah, é só em casa, a casinha dela. Porque agora ela tá tendo cuidadosa, né? Porque a gente tem medo de deixar ela cozinhar, né? Ela, tadinha, ela diz que não enxerga direito, encuidinha. Mas falar, ela fala. Nossa senhora, falei até uma traca pra falar, pecado. E se ela for contar a vida dela? Que a gente, né, cresceu junto com ela, tudo. Mas ela conta mais atrás, judiação. Tanto da minha mãezinha, tá com 91 anos, ela fez agora no dia 15. E você não quer morar na cidade com ela? Ai, eu não gosto de cidade. Não. Quando a Abigail tava vendendo aqui, eu tinha planejado ir embora, né? E ela também não aceita vir morar com você aqui. Ah, não, mas ela não. Ela diz que dá trabalho, porque não sei o quê. Porque pra ela andar, ela não enxerga direito, ela anda enroladinha, tadinha. E quem não vai cuidar dela? Eu vou duas vezes por mês na cidade, duas vezes por mês, vou lá ver ela, levar as coisinhas pra ela, tadinha. Que lugar que ela mora lá no Cruzeiro? Você não sabe... Não é perto do Cruzeiro mesmo, não, né? Pra cima um pouco. Você não sabe onde é o... Tá de Bigode de Ouro? Ah, eu sei. Então, eu sei. A Bigode de Ouro aqui e a casinha dela aqui, um portãozinho. Ah, é do lado da casa? É em frente. Tereza, o nome dela? É, Tereza. É só perguntar. Dona Tereza. É, aí se você for lá, fala pra ela. Estive lá na casa da Marina e vim aqui pra você contar um pouco da sua vida. Aí você se prepara. Se prepare. Porque aí ela conta contadinho, fica sentadinho, contando as historinhas dela. E ela tá com cuidador lá? Né? Tá, tem cuidador, porque não deixa ela mais sozinha, tá, né? Certo. Fica direto. Dia tem uma de, que fica noite. Durante o dia e outra, a de outra noite. Fica à noite. É. Mas como ela fala, ela toma banho sozinha, ela troca roupa sozinha, ela deita na caminha dela, dorme a noite inteira, não precisa tomar remédio à noite, nem nada. É só companhia, né? Só companhia, porque dá medo, 91 anos. Tadinho, tanto da minha mãezinha, tadinho. Você tá com quantos anos, Maria? Nossa senhora, já tá com 50? Ai, Jesus, se eu tivesse, não. Quanto? 7'1". O quê? Fiz agora no dia 7'1"? 71. 7'1 é quando é 71, mentira, eles falam. 71, eu fiz no dia 1º de março.
Nossa, eu sou de 1952. Você precisa... Tá vendo, Chico, o que... Ah, você é de 52? Sou. Ah, é verdade, eu sou de 57, isso mesmo. O que deixa a pessoa forte é a agilidade da pessoa trabalhando. Não, acho que se a gente... A genética também, não né? Não é, acho que se a gente... Você é nova ainda, mas é demais ficar parado, acho que... Ficar parado é ruim. Não é verdade? É. Nem que você precisa fazer. Aparelho elétrica. Então, eu falo pra minha mãe, porque a senhora não fala um pouquinho de caminhada, mãe. Ah, tem vergonha, sabe que ela... Foi criada, né? Depois casou, meu pai, assim, só criando, coitada, teve 10, 12. Mas aquele lugar lá dá pra caminhar, não é muito? Não, é gostoso. Não. Ali em cima tem um planozinho, né? Tem um né? plano aí, coisinha da praça, da praça, tem do cruzeiro. Aí você sobe um pouquinho, que é onde é a casa do Bigode de Ouro, que fica de frente, cara dela, um portãozinho branco, tá? Nós vai procurar ela lá. Você vê, aquela mão vai contar as coisas pra vocês. Com 91 anos atrás, não. Gente do céu, coitada. Ela... Tem muita experiência pra passar pra gente. E é gostoso, não é, minha gostoso. E a sua saúde, como que é, Maria? Vai indo ver, já tá até que tá bem. Você toma algum remédio? Toma. De pressão? De pressão, não, graças não. A... Nem de pressão, nem de diabetes, nem de colesterol. Mas do que é quem toma, então? Não, eu tomo um remédio que eu tava, tempos atrás... Hormônio? Eu tava com a minha filha falou pra mim que acho que eu achou que era o pulmão, não sei o quê. Marco o médico particular, eu fiz, não deu nada no pulmão. Daí, você médico, não fuma, fuma? Ah, não, pô, fumo, de vez em quando. Aí ela fala, aí passei no cardiologista, aí deu, veio entupida, eu tenho que fazer cateterismo. E você fica sozinho, você não fica entediado aqui? Não tem ninguém pra conversar? É que imagina, eu adoro, eu não gosto muito barulho. Você gosta de ficar no sossego aqui? É, porque eu não paro, né? Que fico o dia inteiro, vou pra lá, vou pra cá, faço uma coisinha. Conversa com os bichos também? Com a minha bicharada, né? Fala com eles. É claro, minhas vacas já vai subindo. Tudo tem nome? Tudo tem nome. É. Cada um tem seu nome. E você vai na televisão, escuta rádio, não? Rádio eu detesto. Não. Aí televisão, quando dá tempo, ver à tarde, 6 horas, 6h30, aí escuto um pouquinho. Agora jornal, eu não gosto. Jornal não. Você escuta o que na televisão? Novela? Ah, eu pego a novelinha, ver quando dá tempo. A novelinha das 6? Quando dá tempo, porque é difícil. Outra hora o telefone fica tocando, já não tem tempo. Não tem mas... internet, você não tem, então você nem no zap você não vai. Não, Deus me livre, se eu tiver, daí fica vadia demais. Fica vadia? Já é... Eu falei ao Sérgio, falei, ah, o que eu ponho lá pra você? Eu falei, Sérgio, já é vagabundo. Agora se pegar a internet, aí acabou. Aí acabou, mais, acabou a história. Aí ficou vagabunda mesmo. Aí eu não gosto desse negócio. Mas diversão sua, então é o quê? Na... Os bichos. Minha bicharada aqui pra lá. Eu não gosto, assim, muito barulho. Vou na cidade, que eu preciso, né? Tem que ir. Mas corro agora, não sei o que, fazer meu, pra receber, pagar as continhas minhas, fazer compra. Ela e vai receber na... dinheiro quando ela vai sair. Olhar minha mãezinha lá, tadinha, ver ela, como é que ela tá, levar umas coisinhas pra ela. Você dorme cedo? Nossa, até agora, ontem fui dormir, não era 8 horas ainda, era 7 e pouco. Ah. Aí eu dormi cedo. É, porque você tá sozinha aqui, né? E não é, eu tenho sono, eu não adianto 4 horas, eu já tô acordada, tem dia que eu levanto 4 horas. Faço uma coisa, faço dentro de casa, aí que vai dar 10 para as 5, 15 para as 6. Sai para mangueira. Mangueira as vacas já descem tudo aqui? Mas isso, deitadinho. Tadinho. Você dá um tratinho para ela, um fubá? Vou começar agora, não dou nada, vou não, começar. Elas vêm mesmo, vem então? Vêm sozinho. E se eu demorar um pouquinho, elas começam a berrar. Aí fica pronto a berrir. Se eu demorar um pouquinho, até um pedreiro ali falou para mim que um dia eles chegaram aí, era 7h30. Ele disse as vacas estavam berrando, a gente ficou preocupado. Fomos lá, e ela só que a sua casa estava fechada, aí a gente ficou preocupado. Eu falei, não, eu tinha ido, vamos fazer exame. E por isso que ela deu o horário, é 6h06, elas estão prontinhas então, para tirar o leitinho delas. Então, quando você vai para a cidade, como você faz? Você tira o leite depois que você vai? Eu tiro o leite e faço tudo que eu tenho que fazer. Depois que você vai? Depois eu chamo o táxi e vou. Chama o táxi e vai. Eu chego lá e volto pra mim pegar meus bezerrinhos ali, trazer, aí tratar de galinha, de porco, vou fazer... Você já aparta o bezerro logo cedo? Já aparto cedo. É. Já. Agora vai atrasar um pouco, agora vai começar a tratar do gado, aí quando eles não comerem, eu não... Não começa a tirar não o leite. Eu não tenho, não. Eu não posso sair, né, porque eu ponho elas no canzinho pra tratar. Ah, enquanto não comer tudo, é, entendi. Elas comem tudo, aí solto elas, aí sai. Tá certo. Maria, aquele prainado ali seria o da casa? É lá que... Não, a estrada. Já não. Ah, a estrada que eles estão fazendo. Assim, já fizeram, ela vai parar lá na outra na ponta ali em cima. Seu patrão é de onde? São Paulo. Ah, eles são gente de São Paulo. São Paulo. Só que nasceu em Minas. O ele é nasceu, mineiro, é. Ele é mineiro, é. E que pessoa boa, adora conversar. Que bom, né? E a simplicidade, minha filha. Mas tão simples, que eu admiro a simplicidade deles, viu?
Falei, poxa vida, tem gente que, olha, subiu um pouquinho do salto, já não vai na tua cara mais. Olha, eu não conheço o patrão, mas na hora que a Agostinha falou que ele comprou a terra e insistiu para você continuar aqui, eu falei, ó, tá aí uma pessoa inteligente, porque em vez de ele pagar um funcionário que ele ia ter dor de cabeça, ele ficou com você então, que tá cuidando. Aí ele falou para mim, você fica aqui se um dia você não quiser mais mexer com seus gadinhos. Eu falei, é, quando vier isso, chega mais que não tem a força, tá certo. Ele falou, daí, não faço quanto você pode vender seu gadinho, mas eu quero que você fique aí, caseira minha, eu pago um ordenado pra você ficar que aí. Que legal. Pra você não sair. Eu falei, tudo bem, vamos ver. Bacana, né? Tipo, pensei só, eu falei, se eu parar de tirar leite, vou ficar dentro de casa aí. Vou... Aí não dá certo. Hein? Tem, ele tem criança. Nada. Não tem nada. Então é só pra você mesmo. Só meu, não tem nada que ele tem. Que bom, né? Então tem... você usa todos os pastos. Uso. Quanto te tem de pasta? 12 alqueiro e meio. Braquiária, tudo formado. Formado em braquiária. Coitado, ele é uma beleza. Que pô. Bom, né? Eu vou lavar a garrafa pra você pegar o leite lá. Ah, o leite. Aquele cara que ali tá pondo leite no meu tanque lá, aquele lá, sabe? Conta a história. É mesmo? Será que eu vou lá? Você vai pegar lá ou o leite tá aí? Ah, então eu vou lá também. Vamos lá. Gente, vocês vão ver a Maria trabalhando aqui, tirando leite de vaca sozinha. Bom dia. Posso filmar o senhor? Pode. Bom dia, prazer. Eu faço vídeo, talvez você já ouviu falar de mim, Chico Abelha. Chico Abelha. Já, nossa. Já? Você teve João Silvério? Isso, tive no João Silvério, tive ali na Rita também, no Miguel. Como é que é seu nome? Meu nome é Celso Taliba. Celso, ela falou que o senhor usa a geladeira dela aí, né? A Maria falou. Ela vem buscar um leitinho aqui. Aí a Maria falou que você tem história. Ah, é. Você é nascido aqui, não? É, sou nascido em Redenção. Redenção, veio pra cá, pro lado de cá. Redenção. Ah. Aí o meu avô tinha fazenda aqui, né? Propriedade do sítio ali. Aí eu, com o tempo, né? Daí meu avô faleceu, minha avó faleceu também. E a minha mãe gostava muito daqui. Meu pai tinha sido Redenção. Você nasceu na roça mesmo? Na roça, Redenção na roça. Bairro do Pinheirinho. Aí o pai, com o tempo, acabou, a minha mãe queria comprar aqui, né, queria morar aqui. Mas o pai gostava da Redenção. Sei. Depois que ele veio uns tempos pra cá, ele gostou daqui, acabou. Gostou, mas daqui comprou aqui. Daí o pai comprou dos irmãos, era 10 irmãos, o pai da mãe era 9, né? É, que legal. O pai comprou, daí o meu pai faleceu também, minha mãe faleceu. E eu sei que tá tocando. Eu vim, quando o meu pai faleceu, eu vim ficar com minha mãe na roça, pra tirar o leite, né? Aí a gente catrou leite, de aneia, tal. Daí depois que o tempo comprei as vaquinhas dela, assim, foi indo devagar. Então, você tá com quantos anos? Você tá novo ainda? Ah, não tô novinho não, tô meio velho já. 40 e quantos? 40. Mas vocês aqui na roça parece que conservam 64 tudo? 64 anos. 64? Rapaz, eu tenho 66. Ué? Você tá quase igual eu, não tem cabelo branco, né? A Maria tá de 71 também, que eu fiquei bobo na hora que ela falou. Mas é, forte mulher, não. Nossa, admirável ela, né? Ai, dona Maria, dizer pra você, aquela mulher. Eu conheci ela na festa de reis ali no Bom Retiro. É muito boa, muito trabalhadeira. É boa, não? E simpática, né? Servideira. É, e alegre. Alegre, coração bom. É isso aí. Isso que é importante, que se a gente não tiver amizade, a gente não chega em lugar nenhum, né? Isso aí, legal, Celso. Amizade é tudo. Ó, se eu voltar aqui, você conversa mais comigo? Vou na sua casa, procurar você? Bom dia, Celso. Ah, já engrenei a conversa com ele. Falei, Celso. Já engrenei a conversa com ele. Já. Esse Sérgio é família de quem? Celso. Celso. O meu pai era o Taliba. Taliba, lá do... Meu Redenção. Deus do céu, não acredito. O Taliba era vizinho do meu cunhado lá, o Chico Dia. Isso, Chico Dias, é verdade. Tá bom, viu? É o peixe. Tem almoço aí, amor? Só se
tá num peixinho aqui, tanto que na hora melhor do que... O cheiro tá bom demais. Senão dá peixe frio. É ruim, é. Com licença. Eu fazer meio perto da hora, calculei mais ou menos, deu certo. Deu certo mesmo. Deu certo, é. Nossa, nós ficamos conversando tanto com a Maria lá. A dona Maria é gente boa pra caramba, né? É. Legal, ela pra caramba. Que peixe que é esse aí, tilápia? É bagre. Bagre. É daqui mesmo, né, Léo? Ali dá pro poço. Vamos meio no jeito aqui. Nossa, mas duas carnes. Tem duas carnes. Frango e peixe. É, farinha frito e peixe. Ah, torremo. É. Eu pensei que era frango, escutei errado. Eita. Você vai ter que comer então, Agostinho, porque senão vai passar. Claro que eu vou comer com pra ver esse peixinho aí, ó. Então, aí vai. Da onde você arrumou esse bagre? Pescou? Ela pega na represa. Ah, na sua represa aqui mesmo. Eu que o meu neto pegou. Você viu que pegou? Nossa, você comeu um peixe pra semana inteira. Eu dei bagre, dá uns 2 quilos. Faz tempo que eu não compro peixe desse, porque senão tá comprado então, em mão. Aí ele trabalha, chega de tarde, eu vou pescar um pouco dele. E ele gosta, não, Geraldo? Ele gosta da bagre, desse tamanho assim. Ah, vou, fica aí, vou. Daí eu falei, ó, senta aí, fica à vontade. Daí eu falei, eu vou pôr o sal, põe sal nele, põe na geladeira, o sal. Daí eu vou comer com a margem, cortei um, tô, tá tirando peixe no inteiro. Mas, ó... E das plantas suas, você come alguma coisa aqui, não? Como? O que você come daqui? Ah, quando tem verdura, que é alface. Quando ah, tem, é, né? É, quando tem alface, é da sogra do André. Alimenta uma saladinha de alface, chuchu, tomate. Não tem nem cair o pão de pega da roça, não. E arroz e feijão você come também? Come. Isso aí é de leite. Coisa não come é coisa de leite. É coisa de vaca. De vaca. Tudo da vaca, né? Você falou. Se passar um bife. Eu não como nada da vaca. Se passar, olha. Um bife filho, no óleo. Meu filho faz churrasco ali. Eu tenho a churrasqueira elétrica. Né? Eu tenho que fazer separado. Tá aqui a churrasqueira elétrica. Porque né? Pega o gosto. É, lá, a churrasqueira elétrica. Tá ali. Então. O meu filho faz de porco, mas só no perto ali. Gente do céu. Só no perto ali. No perto. Então eu asso aqui de porco, asso frango, as coisas que eu gosto. Porque não adianta, irmão. Não adianta tentar que o negócio... Que não desce. Eu não gosto, não vai mesmo. Coisa de mandioca, pior que vai ver. Que isso? Ai, Geraldo. Aí olha, vai fazer agora. Deus do céu. Fazer agora, mandioquinha. Mandioca da boa. É, da amarelinha. Agostinha lá. Tá bom? Eu gosto de mandioca sem sal. E ele cozinhou sem sal. Sem sal. Eu cozinho sem sal. Tá do jeito que você gosta. É, eu não gosto com sal. Eu gosto de gostinho dela mesmo. E um sal. E você toma café, Geraldo? Com palma, né? Você falou café. Você tinha um cafezinho. É, cafezinho eu tomo. Cafézinho com mandioca volta bem também. É. Às vezes eu passo na gordura, mandioca, eu passo na gordura. E... Toma um café. Gostou, né? Ela tem algum birinho. Você tá fazendo gordura de porco, comida? Praticamente é misturado. Óleo, gordura de porco. Ali eu tô... É, ali o... Bardinho ali que é gordura de porco. Ah. Mas tá sempre com óleo também, né? Aham. Porque praticamente o... Fritura eu tô com óleo. Mas eu gosto de tudo no óleo. Tudo no óleo, que às vezes a gordura de porco, algumas vezes, né? Antigamente é tudo Eu usava sempre. Só usava, né? O gordura de porco, põe na água. Mas tem o leite lá, tem o regime, mata porco lá e põe na gordura e fica... Ah, na lata? Na lata. Lá, minha cunhada. A Duca cunhada lá. Praticamente um... Cegadinho, vamos mostrar sossegado aqui. Vamos mostrar sossegado porque... Agora é pegar o prato, né? Serviço, ó. E vamos mostrar sossegadinho. Mas o... Você fez arroz novo? Oi. Tem um arrozinho aqui, da hora. Nossa, da geral. Hora. Eu quero que você sirva aí, Agostinho. Eu quero filmar você comendo. Arrozinho. É? É, fazer um prato. Então, depois eu filmo você. Tá bom. Tá bom? Vou tirando. Aí, Neto. Tá. Ah, aí, tem bastante colher, assim que eu gosto. Então, eu ponho aqui que às vezes algum. E essas colherona grossa mesmo, isso que é boa. Olha o arrozinho dele, olha. Soltinho. Ô Geraldo, essa comida aqui é chique. Feijão caseiro, feijão que meu filho colheu na roça. Ah, é? Isso aqui. Delícia, do céu. Feijãozinho. É aquele feijãozinho novo, então? É, feijãozinho novo, da, que colheu na roça, ó. Feijãozinho. Olha, Chico, branquinho. Tem farinha aqui. Bonito. Branquinho.
meu filho colheu lá. Aqui tem farinha, se gostar de farinha. E ele caprichou na saladinha aqui agora. Saladinha. Chuchu, que eu amo. Você não tem chuchu aí, né, Geraldo? Tem um torresminho aqui. É, Geraldo, tem chuchu aí? Tem lá na casa da minha filha. Tinha bastante. Agora tá terminando, mas tinha bastante chuchu lá. Ah, da minha tá. Filha. A minha filha, bastante chuchu lá. Eu amo chuchu. Torresminho aqui. O senhor vai tirando também aqui. Não, eu vou tirar eu que eu quero filmar ela, tá fazendo um prato. Ele quer mostrar meu prato. Ah, então, beleza. Eu não quero mostrar as bonitezas, porque. Não, concedi. Casinho de pobre, mas olha, eu faço gosto, vocês. Não, mas isso aqui, essa comida é de. Essa é a comida que o rico gostaria de comer. Essa é a comida que o rico gostaria de comer. Então. Comida simples. Caseira. Você quer que eu mostre pra você? Não, não precisa, eu vou pendurar em algum lugar aqui, daí a gente já mostra. Ah, esse aí ele gruda, né? Não, ele não gruda, mas eu vou colocar em algum lugar aqui. Ver se fica bom lá. Daí fica filmando nós comendo lá. Fica de caminhada, né? Senta aí, só fica sentado. Eu vou sentar. E você come de pé, Geraldo? Como que é? Eu vou sentar. Você senta também. Tenta aqui quando é conversar. Servir, eu como aqui vai os netos, vem eu quando tomo sorvete. Eu vou comer pra criançada. Eu não tomo. Mas a gente não toma. Eu servir, a gente não toma essas coisas também. Ouvi sorvete, que a criançada, meus netos, o bisnetinho, meu do querido, e o avô. Eles gostam, né? Ô, vô, tem sorvete, vô? Os bisnetinhos. Mas Geraldo, não precisa. Bala, não, não precisa disso aí, não. É? Não, é claro. Peguei, eu também não tomo, é. Então guarda lá. Vem servir assim, senhor, não toma, Zotinho? Não, também. Ah, não. Aí eu fui contente, a pessoa que não toma nada igual eu, assim, porque o que bebe, às vezes sai com o ar pro outro, muitos deles. É verdade. Então é melhor vencer assim. Aí eu não tem nada, só vou contar tudo. Aí tá cheio de cerveja, de cerveja, os amigos meus vêm aqui. Ai, tem cervejinha, tá cheio de cerveja aqui. Só que às vezes fica 5 meses, 6 meses, às vezes não parece, né? A minha irmã mesmo gosta do mundo de cerveja. Geraldo, Deus lhe pague, essa comida tá maravilhosa. É. Eu ainda não comi, mas pelo cheiro, pela visão, tá ótimo. Tá muito bom mesmo. Então, eu gosto de fazer saladinha de azeite também, quando você sabe azeite. De óleo, salada, eu não gosto. Com azeite mesmo, que é melhor, né? Eu tomo sem nada. É, então, mas o... Mas eu queria comer de tudo. O que você quer falar? Eu também que. Eu falo o que você falou agora. Mas então o seu Chico também é meio assim. Eu sou meio chato também. É. Comida, né? É, mas não tão chato igual você. Eu sou pior, né? É, você é pior. É. Mas é, eu gosto de levar minha comida nos lugares também. Ô Chico, agora nós já enchemos a pança, né? Agora vamos embora, né? Não, é assim, né? É, eu só tô com dó, né? Porque você queria que nós ficássemos conversando aqui mais, né? É, então. É, a companhia é boa pra você. Então, bô, mas eu volto outro dia, Geraldo. É, mas vem sempre, bô, vem, tá vem. Vem sempre. Tá. Ah, o docinho, opa. Ah, o doce. Apartando o docinho. Nossa, mas não dá pra esquecer do doce. O doce menos doce que você tiver, Geraldo. Na perna, o osso era no lugar, dá trabalho. Ah, aí, daí tem que encaixar. Não, aqui. Mas tranquilo, sem pressa, né? Tem que encaixar. Não, pode arrumar a perna aí, sossegado. Sossegadinho, vai pressa mesmo. Tem que achar agora, a posição. Agora, a idade nossa, agora bora correr, seu Chico. Eu não sei da idade, ele não é velho também, ele é novo, pelo jeito. 66. 66? É. Nossa, eu com 62 jogava bola. É. É. Ele é novo, né? Geraldo é 10 anos mais novo. Nossa, novo. Tá na prioridade. É, não, eu sinto novo mesmo. De verdade, eu também não sinto que eu tenho idade, só não. Só que eu não estrago minha saúde. Nunca estraguei minha saúde. Mas será que esse negócio da perna não é de jogar bola? De dar chute? Sou o médico é falou. De idade, né? Isso, nossa, meu cunhado tem no joelho. Esse gente novo tá com esse problema de desgaste de osso. É. Acho que não acredito. Ah, moto, pode ser desgaste de serviço. Mas treino, só deu de uma perna, né? Uma friagem. Mas só deu numa perna. Não, esse é o tratamento que eu fiz de 2022 pra cá. Eu fiz das duas pernas. Eu comecei com a direita. Então agora tá... as duas dói. Ah, agora tá nas duas. Ah. Então eu tenho que operar uma. E a hora que sarar. A hora que sarar, operar uma. Ah, é uma e depois a outra. É, porque eu não quero ir pro mesmo. Mas se Deus quiser, eu vou fazer pro filho. Mas dá tudo certo. Falei pro filho, vai. Agora eu vou esperar um pouco. O senhor tem saúde. É, vou esperar, Deus quiser. A hora que chamar, né, eu vou. Eu não vou correr atrás mais. Tá certo, isso mesmo. É. Porque mesmo porque não adianta, né, Geraldo? Não adianta. E a geladeira em mim não tem nada, porque eu comi geladeira, eu não como. Só doce.
Só doce. Só doce. Você não guarda nada na geladeira. Mas faz bem. Só bebi, comida geladeira, velho. Não presta, não presta. Comida tá... geladeira, eu falo pra você. Você tá certo, sim. Verdade, vai arrequentar. Faz muito bem. Pra mim, né, eu sou desse mercenário. Aí, então, aí doce de mamão. Doce de mamão e doce de abóbora. Tudo é o que eu faço aqui. Não sei se tá... Tá bom, sim. Tá bom. Se for regulado com almoço, tá bom. Vai lá, Agostinho, experimenta aí, vê se tá bom. Se tiver bom, compra. Ah, eu já sou acostumado a comer doce aqui na casa de Geraldo. Tem dia que eu chego aqui, tem cocada. Tem. Você sempre tem doce? Uma variada aqui. O Geraldo é doce, mano. É doce de amendoim. Mas você come doce, Geraldo? Como? Come. Eu vou contar um caso pra vocês, depois. Dispõe não, pode contar agora. Agora, né? É. Essa mulher tá morando com ela antes, sai, faz uns 2 anos que ela já foi. E eu ouvi uma reportagem. Você que não eu, vai comer docinho, Gê? Eu ouvi uma reportagem. Que o doce foi engordar. E é verdade. Daí, como estava meio parado, como se vivi, eu falei, eu vou largar o açúcar. Tá certo. Vai para 2 anos, para 1 ano e pouco. Parei, estava com 85 quilos. Parei, daí, parei 20 dias. Pesei. Parou de tudo? Parei de tudo. No café também? No café. Tudo. Escuta o que aconteceu. Daí, sabe? 20 dias, mas que 2 quilos. Falei, opa, tá bom, 83. Nossa. Passou mais 10 dias, pesei, 82. Falei, opa, cada 10 dias tô marcando 1 quilo. Falei, tá bom. Só que a mulher tava lavando roupa ali, a mulher tava comigo aqui, que foi embora, e eu tava fritando uma linguiça no fogão aqui. Daqui um pouco, seu Chico, até meu neto, eu tava de pé assim, daqui eu falei pro meu neto, o filho do André, filho, pega a cadeira pra você andar, o outro com dor na perna. Sentei ali. Daqui um pouco, eu fico... Desmaiou? Ó. Baixou ali. Olha o sinal aqui, vai. Ficou no fiel do fogão. E ficou ali, eu sentado, fritando ali. Foi essa linguiça e gordura. Não problema. Acredito. E eu fritando ali no braço ali. Não vi nada. Eu morri e voltei. Não vi nada. Não viu nada? É. Fritando ali. Ficou assim. Ah, tá o sinal. Aqui fundou, seu Chico. Fundou aqui. Queimou mesmo. Queimou. No fiel do fogão. Correu de lá, chamou meu filho ali. Levou em São Luís. Aí foi voltando, depois tem que mal estar. Nossa, que coisa mais ruim que tem que vai voltando esse negócio pra gente, né? A minha novinha falou, fez os exames do lado. Falou, o senhor é fardo de açúcar. É. Mas então... mas pra modo largar no ato. Eu acho que é isso. Então, mas o senhor cortou de uma vez. Devia ter ido devagar. Exatamente. Então, eu não sou desajornado. Aí, esse doce faz tempo que tá aqui. Aí, vocês viram, eu fiz essa semana. Mas é dele da pamonha. Então, é dele da pamonha, você vê? Então, quer dizer que eu não sou exagerado. Eu como, eu como um dia, faz 2 dias, não como. Eu não sou exagerado. Mas só que eu tenho que comer o doce. É, se você sente a necessidade, assim, né? Necessidade, é, tá aqui até. Ele tem que ser meia baixa. É. Fundou, ficou fritando ali, isso que eu falo. A gente morre e não vê. Bom, você vê o braço no, queimando ali, você não vê? Morre e não vê. Não sente nada, né, gente? Vou experimentar então. Do... Seu Chico, eu tá. Vou comer na colher, né, mano? Ó, pra você ver, ó, quanto que eu como de doce? É isso aqui. Se eu comer igual ela. Ô, Geraldo, se eu comer igual ela, eu durmo no volante, igual você dormiu no fogão. Mas faz mal? Pra mim. Eu não tô falando que eu, cada um tem que encontrar a sua medida. Ela pode. Ela tem 70 anos, não tem problema de saúde. Então ela pode, né? Ah, tá certo. Não é o teu negócio. A gente vendo que vai prejudicar. Isso. Tem que controlar. Então, eu como esse pouquinho, tá bom, meu amigo. É a coisa mais. É gostoso a gente controlar a saúde ali. Eu controlo a minha saúde também. Eu não faço extravagância de festa, de madrugada, de fazer extravagância, comer, contar coisa assim. Eu não. Eu, graças a Deus, toda a vida, depois que eu casei com 23 anos, eu estimo a saúde. Meu problema de rim é uma vez, eu fiquei, cheguei a urinar sangue puro, fiz tratamento, já não bebia. Ah, meu médico falou, você bebe? Eu falei, não. Você fuma? Falei, não. Mas que era? Pedra no rim? Ah, não sei, eu sei lá o que era. Mas passou. Não, cheguei a urinar sangue, fiz tratamento, coisa, que eu tava com 22 anos. Graças a Deus. Ah, devia ser pedra. Nunca mais voltou. Ou era infecção, ou é pedra, um dos dois, né? Nunca voltou, por quê? Posso pedir pra você lavar? Porque... Eu não faço extravagância, eu ensino a saúde. Escuta, o doce tava bom porque tava com pouco açúcar. É, tá? Então. Você sente o gosto da abóbora. É, né, então. É. Mas é bom, graças a Deus eu sinto bem, né? O problema é a perna só. Ô, Geraldo. Aí tá andando, tá bom. Eu não esqueci de uma coisa que você falou. A gente pode pegar um pouco de laranja? Opa! Eu que a laranja opa. Não esqueci, não. Opa! Essa laranja não existe. Essa aqui é a da laranja.
com a mão, falava, né? Com a mão. É. Nossa. É laranja do céu que você falou? Do céu. Do céu. É. Tem, nossa, tem, tá perto, tá caindo laranja ali, né? Na sacola, né? Mas o... Mas tá bom. Assim vai tocando o barco devagarzinho. Tá ruim, mas tá bom. É. Aí vai tocando o barco e assim, né? Deus, Deus, eu falei, Deus me guarde. Se eu não aguentasse andar... É, aí era pior, né? Pô, mas dá pra andar. Tem que dar um jeito de fazer cirurgia. Apertava pra mim, mas eu falo, mas é muito dinheiro demais. Ah, você anda com a muleta. É, ajuda. Ando, é. Ajuda, né? Ajuda. Quando você vai... Eu deito. Você não, deixa nós vamos apanhar. É, a gente apanha lá. É difícil pra subir ali. Não, é, a gente... Como? Subo. É. Mas como? Não é? Não força muito? Não. Daí a gente vem pra lá e apanha. Eu andando, até parece que você tá também bem, fica sentado. É, perna parece que... Assim, o osso parece que fica mais... Eu sei como é. Compreendeu, né? Eu compreendi, e eu acho que é verdade, né? É, sabe o quê? Mas dá um saquinho. Pra levantar na cama, às vezes, daí eu deito, dormindo, deitado, beleza. Não sente nada. Não, mas o duro é a hora que vira na cama, vira, porque o osso... Desencaixa. Pra levantar. O que aconteceu? A cartilagem? O que aconteceu? É, cartilagem. Cartilagem gastou. Gastou. E muita gente tem esse tá com tanto problema. Muita gente. Aquilo que fala de comer cartilagem de pé de galinha, não adianta não? Você já fez, não? Já tentou? É um negócio, vai absorver. Olha o que é. Já fez isso também? Não fiz porque meu estômago não aceita. Ah, ensinaram isso. Ensinaram pra mim. Ensinaram, mas eu não... Ensinaram consigo... pra mim, mulher. Tem que cortar meu cabelo só da tarde. Você não teve coragem. Ah, eu conheço a tarde... De Eva. Falou, olha, você consegue um remédio bom. Você cozinha 1 quilo de frango, pé de frango. Você põe, parece uma cabeça de cebola. E parece uma colher de sal. Você cozinha de derreter. E bate no liquidificador. Porque aquela gelatina. Ou é a gelatina. Não falei nada pra ela, mas meu senhor não aceita. Eu acho não que aceita. O meu também não ia aceitar, não. Não, ruim, não aceita. Desafios, também não consegui comer. Não aceita, bó. É. Eu tô comendo um negócio que é muito bom, o tarura pro nobre. Alopronob, é. E um remedinho também que falaram que é bom também, que eu tô fazendo aqui. Barbatana de tubarão diz que é bom também, que vende na farmácia. Então, é o açafrão. Açafrão também é bom. Eu tenho até aqui, que ver, eu cozinho. Açafrão é a cúrcuma, né? Açafrão, viu? É, aquele pó amarelo. Isso, quer ver, olha. Aquilo lá é bom também. Cozinho, ah, esse aí. Eu cozinho. Ah, você come ele cozido? É, eu faço tipo um chá, vou tomando por lá. Sim, sim. O araponobre, eu fiz bastante essa folhinha aqui também, o araponobre, você fala na televisão também, o araponobre, né? A gente conhece. Essa folhinha é aqui isso, também. A gente conhece, é. Então, eu vou vai comendo. Tentando, né? Eu tô tentando tudo. Mas essas coisas ajudam sim, em geral. Então, a fé também ajuda. É, porque o remédio topedista, praticamente... Não sente já, diferença. Já acostumou, ajuda. É. Mas esse remédio caseiro. Mas, se Deus quiser, né, vai tocando. Mas, pra aqui, meu filho. Deixa eu pegar meu chapéu aqui. Ah, é. Mas, eu não posso esquecer isso aqui, ó. Ah, é. O macaquinho meu, é. Macaquinho, não pode. Ah, mas não esquece. Aqui é mais sujo, mas dá pra... Qual que é o pé que o senhor tá colhendo? Lá em cima, ali. Aquele lá de cima é melhor? Ah, mas é ruim. Esse pé é novo, esse pé é novo. É tudo igual as laranjas, não? Tudo a mesma. Esse aqui não é. É, mas esse falou, é pé novo. Ele falou que é pé novo. O doce da de cima lá é mais doce. Ah, tá. Então vamos lá na de cima. Vai pra aqui, né? Vamos. Pegar a laranjinha de verdade. Você segura ou você filma? Ou você vai fazer os dois? Eu vou. O que você vai fazer? Eu vou apanhar. Você vai apanhar? Aham. Uhum. Quero ver você apanhando um pouco e depois eu apanho também. Plantar uma muda dessa mulher em casa. Ah, essa aqui vale a pena, viu? Não, porque, aí, ó. Porque ela não é igual enxerto. Não, essa aqui é pé de verdade. Ela dura muito, essa pé de laranja, o enxerto não dura. É verdade, isso mesmo. Não sei quanto você quer. Não, eu tô seguindo você. Seguindo eu? Pra mim não precisa muito, não. Não, então vou pegar um pouquinho só. Tem aquela lá também, né? Aí, ó. Pra mim tá bom já. Tá bom, já chega. Pra nós. Pra mim já chega. Já deu já. Aí a casa que eu fico. Cadê a casa que você fez? Ah, essa aqui. Ah, mas desmanchou. Zé, desmanchou? Ah. Eu falei pra você. Ele desmanchou porque ela mudou, né? Ah. Mas por que você não deixou a casa?
Tá bonito, hein? Ali. É um coisa ali, né? Tava. Ali. Tamanho do bicho. É. Tá muito grandão? Ah, aqui tem mais umas. É, só tá caindo. Mas essa que sai na mão, assim, ela tá boa ainda, tá, né? Tá. Tá boa. Ah, essa tá com bicho, tá com bicho. É. Alguma tá. Alguma tá. Essas não tem mais sabia. Mas o... O senhor que plantou essa pele laranja? Plantamos. 30, 40 anos atrás. 30, 40 anos. E tá bonito, né? Tá. Também com esterco de porco? Tinha um pomar. Eu tinha um pomar. Você devia fazer multa com essa laranja pra você vender pra gente. Então, eu tinha um pomar lá, ali pra baixo. Nem perto que tá na minha mão lá. Mas o enxerto dá pouco tempo, né? É, o enxerto dá pouco. Esse aqui é... Vou passar pra cá do meu filho, acho que não sei. Você fazer. Quer mostrar a casa dele? A Nora tá ali. Essa laranja deve dar enxerto bom, hein? Dá. Fazer ela de cavalo, passar pra aqui, depois não desce por lá. Isso aqui é engá, né? É engá. E é gostosinho esse engá. O meu neto, meu filho perguntou assim. É um engá especial isso aí, né? Pouco tempo, aquela bainha assim, amarelinha. Ah, é aquela bainha pequenininha. É, engá mirim? Isso, engá mirim, isso. Engá mirim. Só os dois porcos, tá vendo? Já filmamos ele, né? Né? Então. Mas é... Vamos então, Agostinho? É, eu sei vindo lá. Tem que pegar meu negócio lá, meu macaquinho. Ah, é. Macaquinho, vou escutar lembrar o macaquinho. Tem algum macaco pra trás. Agora vai ficar com o nome, hein, Chico? Macaquinho. Quem colocou o nome macaquinho nele? Acho que foi o Geraldo. Foi eu. Você? Uhum. Eu pensei que era o Geraldo. Ai, mas é bom programar, é bom. É. Ô Geraldo, Deus me pague por tudo, tá? Ah, é, desculpe alguma coisa aí. Nossa, nós que desculpa aí. Alguma coisa aí. Nós não trouxemos nem nada pra você aqui. Nós ia trazer e acabou sendo nós. Ele é um homem muito difícil trazer as coisas. O prazer de vocês estar aqui. Que bom. É o maior prazer. Obrigado, meu Geraldo. Maior prazer, os amigos procurar cada gente. É maior fica prazer, feliz. Né? Eu falei pra você que um dia eu ia convidar o Chico pra vir aqui. Beleza, então. Posso dar um abraço pra você? Você filma, Agostinho? Depois você dá um abraço também. Uhum. Mas que nem eu falei pra você, eu falei, né? Não é gente assim de muito coisa pra vir na cada gente, não é? Oh, obrigado, Geraldo. Nada. Que Deus lhe dê uma boa cirurgia na primeira e na segunda perna. Tudo de bom pro senhor também. E que você volte a jogar bola. Se Deus quiser. Que nem a previsão dos médicos. Deus quiser. E que aconteça logo, né? Que seja logo. Deus quiser. É isso aí. Obrigado. Seja pra tudo breve. De bom pra vocês também. Obrigado. Que Deus abençoe a saúde, a companhia de vocês. Tudo de bom. Tudo de bom. Importante a saúde. Tanto saúde pra nós. Quer ir lá? Obrigado. Tá, ah, tudo de bom. Amém, Jesus. Tudo de bom pra vocês também. Tudo de bom. Fica na... Tá zoado, vai. Beleza, fiquei contente. Nossa, mãe do céu. Desculpe o almocinho aí, mas uma coisinha aí. Nossa, uma almoção, outro viu, Geraldo? Maravilhoso. Não, esse estava perfeito. É, nossa, não faltou nada. Você viu que até tinha mandioca, eu nem lembrei. Tava muito bom. Tanta coisa boa que tinha. Muito bom. Fico contente, fico contente. Tinha de abundância. Se gostaram, tá bom. Fico contente. Fica com Deus, Geraldo. Com Deus também. Tudo bom, senhor. Beleza. Falou, seu filho. Mas beleza. Obrigado, por beleza. Mas, né, na hora que quiser fazer uma filmar, alguma coisa aí, que ele não puder sair com você, fala pra mim, né? Vai lá pro Sleio. Aí, ó, pode, já, né? Ganhou a companhia lá. Eu tô descansado dela. Chico Abelha. Chico Abelha. É. Eu posso chamar Chico Abelha. Por favor, eu vou ficar mais contente. Chico Abelha. Tá obrigado, bom. Tchau. Você falou Chico Abelha, mas às vezes é apelido, né? Não, mas é apelido mesmo. É apelido mesmo. Mas eu quero... Às vezes a gente tem que perguntar pra pessoa. Eu nem sei. Às vezes fala Chico Abelha, pensa que a gente não Chico Francisco. Ela nem sabe meu nome, ela nem sabe. Nem sabe? Não. Eu prefiro ser Chico Abelha, eu gosto mais. É o nome que eu me sinto mais eu mesmo. Eu também mereci ser Geraldo Abelha, porque eu mexi com abelha. Você mexia com abelha, né? Abelha Europa, aquela? É. Eu mexi com muito. Eu tinha, até porque a minha rapaziada, que é supermercado ali, tinha 60 e poucas casas de abelha. Oh, yeah. Daí passaram para mim e pro meieiro, pro outro rapaz meieiro deles lá. E eu continuei, mas daí eu não era salarial com ele, não podia cuidar direito, e a abelha tem que cuidar. Tem que ficar quem cuidar. Aí esparramos tudo, paramos com tudo. E abelhas, se cuidar da grana. Da grana. Porque você tira mel, tira própolis, tira pólen. É. Eu tenho própolis. Ou como é? Você tinha mel ainda, seu? Antigo? Tinha, pouco tempo tinha. Só que agora meu filho tinha umas casinhas também, abandonou também, deu até pro jardim meio com o rapaz ali. Falava, cuide você, que meu filho também não tá tendo muito tempo. E eu não aguento mesmo, né?
É, e abelha também tem que tomar cuidado por causa de gado, galinha, isso, gente. Justamente. Começa com gente bolir, vai lá ficar bravo, né? Justamente, é. Aí paramos. Ah, mexi, tá. Nossa, uns punhão de ano. Nascendo 200 quilos de mel. Mas eu também parei, só que o então, povo... O senhor mexia mesmo. O senhor, mexia, é. Mexia com abelha. Aí mesmo. Eu gostei do nome, porque abelha é um bicho trabalhador, né? Isso, é. Então eu aderi. Alô, tchau, tchau. Se Deus quiser.